Salve aí, pessoal. Uma boa noite para todos. Espero que todos estejam me ouvindo bem. Uma boa semana. Uma semana produtiva para todo mundo. Boa noite. Peraí, rapidinho. Thiago Xim, grande salve. Cadê? Luiz Blazer aí, grande salve. Luiz Blazer, vai jogar no clube? Vamos lá. Escolate. Boa noite, cadê o clube? Calma, rapaziada. Silmar Peron, boa noite, Márcio. Salvador do dia, mas quando? Bom, pessoal, estamos aqui no Classic Clube. Eu não tenho essa personagem lá no oficial. Eu tô aqui no clube. Eu procurei a conta do meu anãozinho, que tá todo de Brigandine, Tarbai, etc. Pior que eu loguei ontem, cara. Eu loguei ontem. Vocês estão vendo que tá dando uma travadinha esquisita. Não sei o que é isso aqui, não. É bom que eu vendo. Tá dando umas três. Eu tô com três telas abertas lá do Classic. E abri essa daqui do clube. A gente tá no clube, pessoal. Tá ali a tal da nostalgia. Tá aqui, ó. Os itens vendidos aí pela moeda, cadê? Premium Accounts. Adventure Account 7 dias, 30 dias, você paga com essa Coin of Luke aqui, ó. O pessoal fala, o pessoal que joga no clube, afinal de contas. Boa noite, Noel, boa. Isso aí, pessoal, mande loot pra gente. Skolaf, boa noite, Ben Soto, boa noite, meus queridos, bem-vindos aí. Então é o seguinte, ó. Você pode ver que eu tô, como eu falei pra vocês, né, que o GM tinha me dado um set pra mago e o set do anão pra fazer live aqui pro que eu falei pra ele, cara, mas tipo, tem algum item pra você me dar aí? Porque eu não vou fazer, cara, fazer, você quer que eu faça live todo mulambo? Aí ele foi e me equipou. Tanto é que eu nem tenho arma, ele só me deu o set completo da Mithril. Aí, ó. Tem uma porrada de coisa aqui, mas sei lá. Carnival Woman's Day Gift, que isso? Ah, 7 dias, claro, né? Military Outfit, 3 dias. Presente de celebração de 2 anos. Aniversário de 1 ano. Olha só, tá vendo só? Que eu tenho na minha bag? Pra provar pra vocês, ó, aqui. Eu tô aqui desde lá do iniciozão, ó. Deixa eu botar o som no jogo aqui, porque eu tinha baixado. Vamos dar uma olhadinha lá embaixo, pessoal. Vamos dar um rolê pelo jogo. Vamos tentar ver o que a gente pode mostrar do clube aqui pra vocês. Como vocês sabem, estamos aqui em Dion. Vou mostrar, boa ideia, vou mostrar. Só vou só olhar aqui embaixo pra dar uma geral.
Bom, gente, o benefício do VIP eu não lembro não. Se alguém no chat souber, por favor, diga. Esse servidor não tem pay to win, mas é caro comprar VIP. Cada coin of look é 1 euro, caralho. Tá, bem. Os bagulhos, os caras vendem as paradas aqui, lá. 30 dias, 100. Ou seja, se quiser, você quiser botar. O pessoal diz que consegue comprar isso aqui com a Dena. Conta isso, eu não posso falar. Benefício do VIP aqui não diz. Quick Healing Potion. Scrolls. Porra, tem até scroll de PK aqui. Você diz que não é pay to win, mano? Ah, tudo bem. Tem gente que não acha, eu acho. Ah, não tem nada a ver tirar PK, ué. Tiro do modo tradicional. Não precisa comprar scroll. Mas, opinião minha. Quem discordar não tem problema. Eu acho que era um item que não devia ser vendido. Você dá PK lá, de repente você fode com o jogo de alguém. Ok, de boa, faz parte do jogo. Você dá PK, faz parte. Mas tu fode com o jogo de alguém, aí você vem com dinheiro e compra e tira o PK que você. Sei lá. Não acho certo não. Mas tudo bem. Opinião minha. €10 pra tirar o. Deve ser cada scroll um ponto de karma. É. Que isso? Se você morrer, você reduz em 50% o XP que você perdeu, é isso? Por um dia, 7 dias, 30 dias. Se morrer, só perde a metade do XP. Parou de jogar? Parei de jogar o quê? Não, mano, parei não. Já vou volto pro oficial. Eu vou upar um tanquezinho pro clã. Até o level 25. A única coisa que eu sei é que esse negócio do VIP você pode jogar uma segunda. Uma outra box. Vamos, Giran. Esperar a galera aparecer aqui na. Esperar a galera spawnar aqui no jogo. Falando nisso, deixa eu vender isso aqui, senão eu não vou ter dinheiro pra dar GK. Que aqui o pessoal botou GK logo de cara. Papa João Paulo II. Badabadabtibum. Grande Taurin, cara. Você é Taurin ou cara? Taurin é o cara. Tiaguinho XD. Valeu, Tiaguinho. Bem-vindo aí, cara. Tá, porra.
Deve ter mais gente pra spawnar, eu acho. Depois nós vamos nas outras cidades, pessoal. Fala, Márcio, boa noite. Cadê? Oficial e Copas? Não, não. Tô aqui no Classic Clube pra mostrar pro pessoal como é que tá o... Como é que tá aqui a... Muita gente fala do servidor. Servidor, eu não atesto, não, mano. Eu não dou moral pra esse servidor, não. Eu tô mostrando aqui mais porque o pessoal pediu e eu gosto sempre de estar... E eu tenho essa mania de ficar comparando, mostrando pro pessoal, sabe? Eu acho que quanto mais informação plausível, eu acho que não basta só falar, você tem que mostrar. Ah, mas se vai pro oficial, já já, depois eu tô indo. Vendas é pela GK de Girão. Beleza, eu vou lá então. Vai jogar no oficial hoje? Vou sim, cara. Daqui a pouco. Cara, eu tô level 23 e já tá cobrando a porra da GK, mano. Caraca. Mano! Pera aí. De pi pra Girão Harbor? 6k e pouco. Galera, olha, não vou ter dinheiro pra... Não vou ter dinheiro não, mano. Caralho. Vou ter dinheiro pra dar um rolê não, cara. Que merda. Que merda. Deixa eu aqui no Taurinho. Será que eu tenho alguma besteira pra vender aqui? Deixa eu ver. Caraca. Não devo estar nada aqui, viu? Ah, eu sabia. Como eu não vou jogar aqui mesmo? Vender essa porra aqui. Que pena, né? Que pena. Foda-se. Vá-se embora. Falando nisso, por que eu tô andando essa velocidade, hein? Você tá meio rapidinha pra quem tá andando de WW1. No oficial você não corre nessa velocidade. Eu, hein? Vamos lá, Girão Harbor. Salve, mas fala embaixo. Deixa eu ir lá pro Discord lá, pessoal. Fala, pessoal, já tô em live aqui já, viu? Apesar que eu tenho o Smith só desmutado, né? Tudo bem. Vamos lá, o pessoal fala que Girão Harbor é o peso. É, a galera tá toda aqui mesmo. Eu desculpa, gente, mas eu não entendo por que vim pra Girão Harbor logo. Streamers Shop, olha só, tem um shopping para streamers.
Streamer Coin, olha aí, com ícone. Isso, ih, esse ícone é tão velho. Como é que você descobriu esse ícone aqui, cara? Deixa eu ver. Tem o ícone da NVIDIA aqui. Streamer ganha moedinha. Olha aí. Quem quiser. Galera ali pescando. Rapaz, olha que doideira. Morri e não sabia que tinha gente de Harvard fazendo alguma coisa aí. Não, isso aqui não é oficial, não. E Isso aí, aqui é o. mano, Boa, isso aqui é o Classic Clube. Prometi. ah, é o Classic Clube, É, eu pode prometi, crer. eu prometi o pessoal que viria aqui mostrar o servidor pra galera. Qual que é a configuração do servidor? Sei lá, é claro. 2x, 5x, o quê? 3x. 3x, pode crer. Eu tô por aí. Shiryu, é tu? É eu. Shiryu, você pode me fazer um favor, meu amigo? Eu E aí? criei ali embaixo um clã BOP. Uma salinha clã BOP aqui no Discord. Peraí, deixa eu ver. Você pode criar subsalas pra mim, por favor? Que eu não consegui criar, não. Parte 1, parte 2, parte 3. É, reunião e. Puta merda. O clã BOP é onde a galera vai ficar toda junta lá. A parte 1, parte 2 e parte 3 é onde a galera fica, faz suas PTs e vai pra lá jogar. Criar uma sala reunião e criar uma sala de recrutamento. Pode ser, Chirio? Vou tentar fazer, não consegui não. Não Ah, sei mexer nessa merda, não. mas recrutamento, o cara não passar da sala? É, não sei como é que vai ser isso aí, cara. Tipo assim. Recrutamento vai ser o clã K10, que é o Não, meu. mas K10. na verdade não adianta ter uma sala da pessoa, ela ficar presa. Porque lá em cima ela já vai ficar presa aqui, ali em cima na chegada, entendeu? Na recepção. Sim. A pessoa já fica presa ali. Ah, então tá, deixa ela na recepção mesmo e. Deixa na recepção mesmo. Então eu só cria a parte 1, 2, 3. Três salas de parte 1, parte 2, parte 3 e uma sala reunião. É, realmente aqui em Girão o comércio ferve pra cá mesmo. Agora, olha só, olha aqui. Olha o travamento. CL2, porra. Nossa senhora! Meu amigo do céu, olha a lotação, cara. Vamos dar um rolê, pessoal. Vamos dar um rolê nas outras cidades. Porque não adianta vir aqui e mostrar essa galerona aqui enfiada. Bora ver outros locais. Tem que mandar o Outpack, senão não aguento ficar aí não. É, eu tenho uma GTX 1080, hein? Tá maluco. É porque a engine do Lineage não importa muito essa placa de vídeo, não. A engine do L2 é meio batata. Sim, irmão. E aí, como é que volta? Sim, tia. Bora, me manda de volta pra cidade. Cadê? Que zoeira é essa? Eu tô fazendo alguma coisa errada? Doc e Rafael, estamos aqui no Classic Club pra mostrar pra galera. Que porra! Feito, Márcio. Obrigado, Tirio. Depois das permissões, você me fala para me arrumar lá. Tá. Pois é, eu tô tentando voltar. Eu não tava em Girão? Eu quero voltar, ué.
Esse servidor tá espelhado aonde, sabe dizer? Ah, isso pra aqui você. É em algum lugar das Europa. Ping aí deve ser tenso, tal. Cara, é como se fosse se estivesse em Monster Dev Track, em teoria. Sim, me querido, me teleporte de volta. Você viu, tô fazendo ação de leve pro gato, mas você viu o novo jogo lá? Qual jogo? O Fogo Cruzado, do BF. Não, não vi. Cara, é o Battle Royale novo deles, cara. Esse chamou a atenção, viu? Esse, como você já tem, você já ganha ele. Eu nem entrei no Battle Royale do BF5 ainda. Agora, merda. Quem não tem, tem que comprar o jogo base, é 130 pau. Caralho, tá tudo isso, o Counter-Strike? Não é Counter-Strike não, BF, pô, falando. BF. Ah, então tá, pô. Ainda nem fui no... Eu tenho BF, pô, não sabe disso. Ainda nem entrei no BF5 pra olhar. Então, assim. Pra quem tem o BF, já ganha ele. Quem não tem, não consegue jogar. Você tem que comprar um BF mesmo. Eu achei isso sacanagem, cara. Mas, né? Não, mas o BF nunca foi feito pra ser free to play. Teve um rumor que seria, mas... Não. O modo Fogo Cruzado, que é o Battle Royale, né? Não, o Battle Royale do Battlefield 5 é Firestorm. Isso, Firestorm. Ô, gente, na boa, o que tá acontecendo aqui? Por que essa mulher não me manda de volta pra cidade? Se eu vir de Giran, você tem que mandar de volta pra Giran, porra. Qual a merda? Que merda é essa aqui? Caralho. Tá louco? Dá escape. Sério? Se eu der escape, eu vou voltar pra cá de novo. Detalhe, só tem um. Se der merda, eu fico preso aqui. Pô, Return to City não tá funcionando, não? Eu tô clicando nela, nada acontece. É que doideira. Eu vou voltar pra cá de novo, você vai ver. Ou eu volto pra Giran. Eu acho que Giran Harbor não pega escape, não, pô. Você volta pra Giran. Mas isso é meio bizarro, cara. Não é pra ser assim, não. Eu vou voltar pra cá de novo, mesmo. Quer ver? Não. Você tá perguntando qual que é a média de players do... Ah, não sei. Não tenho nem como chutar pra vocês, pessoal. Parece ter bastante gente, cara. Olha lá. Que merda o cara fica mandando... Olha, eu não concordo muito com o negócio de fazer... De Giran Harbor um comércio. Não sei por que isso, credo. Ah, não faz muito sentido não, cara. Tem Giran, sabe fazer Giran Harbor pra quê? Ah, quer deixar o quê? Giran Harbor um local... Ou quer fazer de Giran um local livre pro pessoal poder passar de um lado pro outro? Não, não tem muito sentido, não. Pô, pior que eu desmarquei essa opção de botão esquerdo, de botão direito. Porra. Tá marcado, mas você fica bugado, cara. Vou até comprar um Seek Escape aqui pra não passar por isso de novo. LOL, que merda, hein? Tem que vir pra cá, tem que dar escape. Quer dizer, pra sair de lá, ao invés de pegar GK, tem que usar escape. Comprar só 5 aqui mesmo e pronto. Aí. Não, você é louco. Ixi. Bora dar um rolê pela cidade pra ver o movimento, pessoal. Que eu não tenho como ir pra um local de farm no level 23, né? Qual é? Obrigado pelo follow, querido. Bem-vindo aí.
Não vou nem Oren, eu vou logo, sabe pra onde? Vou pra Adem. Vamos lá. Vamos lá. Vale a pena ter um Shiren Elder como a main nesse server? Shiren Elder? Eu acho... Só se você gostar da classe. Cara, eu acho que Shiren Elder vale a pena se você tiver clã, cara. Eu ia falar justamente isso. Se tiver clã, sabe que você será humildemente abusada, né? O nego vai, me dá mana, me dá mana. Exatamente. Ai, me dá mana, minha mana tá acabando, me dá mana. Exatamente. Apesar, é aquela história, se você fez a Shiren Elder, é pra isso. Pra dar mana, pra dar buff pra mago. Precisamente. Shiren Elder é a babá de mago, cara. É o que a PP é pra um fighter. Pera aí, pessoal, momento de contemplação. Deixa eu tocar a música um pouco aí. Doc Rafael é pago? Não, meu, que é free to play. Tá maluco, velho. Essa música de Hunter's Village é muito linda, velho. Muito massa. Não, o problema é mais esse, né, cara? Pagar mais de uma box. Pois é, se você quiser ter duas bosses, criar tua main e um buffer pra te ajudar, só pagando. E não é baratinho, não. O pessoal fala que você consegue juntar dinheiro pra esse VIP jogando. Você compra por Adena, se não me engano. Eu não sei. É, Márcio, eu consigo upar solo um SE, um Shiren Elder? Aí cara, é difícil, hein, cara. Cara... Shiren Elder tem hold? Eu não me lembro. Tem hold? Não tem, né? Shiren Elder não tem hold, né? Não me lembro. Eu me lembro que uma vez eu fiz uma Shiren Elder pra upar com um mago. Aí eu me lembro que eu botei um arco na mão dela e ficava matando, bicho. Não tinha skill, porra. Cara, Shiren Elder é difícil de upar solo, cara. Bem difícil. Acho que... Eu não sei exatamente porque eu não cheguei a jogar de Shiren Elder. Faz muito tempo que eu fiz uma Shiren Elder. Faz muito tempo que eu não lembro. É, cara, por que você não pega uma galera aí, pô? Tem uma galerinha upando aí, né, no level baixo. Pergunta alguém se tem alguém upando aí e pede pra upar junto, pô. Se for mago, então você faz um combo show de bola com os caras, velho. Essa é a parte que muita gente, tipo assim, não reclama muito do clube por não ter essa opção de ter, pelo menos você jogar com uma... Eu não tiro a razão deles, eles querem dinheiro, eles fazem isso, porra. Pois vou é. Tirar a razão deles? Eu não. Mas já tive isso servidor, sei como é que é. Tem bot aí? Se o servidor tá cheio... Cara, porque se tiver bot não vale porcaria nenhuma, cara. Porque você vai ter que pagar pra dual box e com bot do mesmo jeito. Que pra mim o único problema do servidor da NCSoft agora é os bots, velho. Porque se não tivesse bot, todo mundo conseguiria farmar numa boa. Mas se tiver bot aí também não adianta nada, pessoal, ir. Porque ia ser a mesma coisa, trocar 6 por meia dúzia. Só que você vai estar trocando por um servidor com um outro servidor. Agora, se tiver segurança boa contra a bot, aí realmente é uma outra história. Isso eu não posso afirmar.
Cara, olha, o God Dream Law, me desculpe, mas é difícil comparar o clube com o NA. O NA é lixo comparado ao clube. Eu respeito sua opinião com toda certeza, mano. Porque é difícil você estar num patamar do oficial e quem tá acompanhando as lives tá vendo a sofrência que é, mano. Eu não escondo de vocês que você tem que ser doido para jogar o. Você tem que ser um doido com dinheiro na bag para jogar o oficial. Fato. Fato. Você tem que ter dinheiro. É servidor, é jogo da NCSoft. Até agora se mostra da seguinte forma: se você tiver dinheiro, você se dá bem. Exatamente. Tomeada, pessoal. O comércio aqui também tá interessante. Mas então, o God Dream Law, fala pra gente aí como é que é o servidor, cara. Você que parece que tá que joga por lá. Pois é, cara. O chat tá aí aberto para todo mundo. E se quiser também cola no Discord aí, pô. A gente troca uma ideia. É legal que okay, o Master tá fazendo stream do clube Com agora. Você certeza, colar com aí. certeza tem alguém que jogue lá e dá a sua opinião. Isso, pô. Porque, cara, me pedem, mas vale a pena jogar no oficial aí? Não Eu adianta muito falo para falar. todo mundo, mano. Se você souber jogar, saber as mecânicas, saber como farmar, etc, etc, etc. E se você tiver dinheiro e ser doido, vem jogar aqui. Caso Exato. contrário, não vem não. Eu sou sincero, porra. Eu sou sincero, desculpa. Mas é isso. Não, mas é verdade, cara. Isso aqui vale a pena jogar? Lógico que vale, cara. Mas assim, vale por quê? Vale porque é um servidor oficial, você tem a segurança de que ele não vai fechar. O comércio vai continuar fluindo independente do que acontecer, entendeu? Mas assim, tem o porém também. Se você quiser começar agora, cara, vai ser difícil pra você se estabilizar no jogo de graça, tá ligado? Free to play. Você vai ter que ou farmar muito, tá ligado? Você tem que ou farmar muito, ou vai ter que desembolsar um. Nem que sejam uns R$ 100 aí, tá ligado? Do bolso pra poder começar no servidor. E aí você vai farmando seu dinheiro, cara. E foi o que eu fiz, basicamente. Eu paguei 60 conto, comprei uma ADN e comprei minha top D. E agora eu tô farmando sozinho. Mas, cara, dá pra começar a jogar. Agora, se você se incomodar muito, tipo, muito real mesmo com o bot, a ponto de não conseguir jogar, brother, nem entra. Porque o que mais você vai conseguir ver aqui é bot, cara. Tá se referindo ao NA, né? Sim, Eu sim. cheguei agora aí, pessoal. Boa noite. Isso. Boa Desculpa a noite, interrupção. Rafael. Fala aí, Rafael. Suave. Poxa, cara, olha só o que aconteceu hoje, bicho. Eu contei pra vocês, né, que eu reportei os bots, né, semana passada. Aí a Nice me pediu um tempo pra avaliar, né, e estudar pra ver se de fato eram bots, coisa e tal. Aí hoje eles me mandam um e-mail falando que, como não tinha 48 horas que eu me manifestava, eles iam fechar o ticket. Tipo, eles não deram a solução pro caso. Eles pediram para que eu esperasse um pouco, e aí eu não me manifestei. Aí eles, sabe, dão como se eu não tivesse, como se eu tivesse satisfeito. Pô, rapaz, aloprei, velho. Fiquei muito puto, bicho. Nossa Pô, senhora, que merda, hein? o cara me foi. Eu não ligo, sacou? Eu não ligo, mas o cara foi mó racista comigo, sacou? Foi mó escroto, foi mó. E as prints estão ali pra provar e. Enfim. Como assim, Guarda racista? essas prints, guarda essas prints e depois me manda. Ah, Sim, não, tá que aqui. houve? Foi o Ah, que e houve? falou que era favela, não sei o quê, macaco, não sei o Maluco, quê. tá Que isso, maluco? pois Cara, é, cara, isso que tá em isso, print, meu velho? irmão. E os caras iam dar meu ticket como resolvido, cara. Não, tá maluco. Porra, meu irmão, rapaz, eu fiquei muito puto, velho. Eu nem consegui jogar hoje direito, Hoje depois que eu eu vi quero essas aquilo. prints, cara. Você tem que me mandar essas prints. Eu vou te mandar. Porque eu tô assim, Vou eu mandar tô aqui agora. assim pra fazer um vídeo xingando muito a NCSoft. Xingando não, botando a real do que é a NCSoft hoje. Ah, cara, Eu tô eu fiquei assim, cara. Assim. decepcionadíssimo. Quer ver? Ah, tá Vamos ver o que maluco, pode velho. agora. Isso aí é caso sério, velho. Isso daí é caso muito sério. Como assim, cara? Porra, dava ter Eles não processo, fizeram. mano. Não, tipo, como eu te disse, cara, eu não ligo. Sim, tipo, eu não me senti ofendido, entendeu? Mas assim, é um crime, né? E, porra, deveriam ser punidos por tal, entendeu?
Só que... É. Calma aí, deixa eu abrir só um minutinho. Pra eu mandar certinho. Ah, não tem rune aqui não, né? Boa noite aí, rapaziada. Boa. Pendente chegou pra fazer com a gente. Eu vou mandar aqui no Discord, ó. Zero. Cinquenta e sete. Mandei ele. Tipo, é um cara um imbecil, entendeu? Isso não me afetou, mas uma coisa que eu creio que seja fora da regra, fora dos, né, do da educação, né, do bom convívio, não deve estar aquelas regras que a gente lê no início quando loga, não devem ter permitido coisas desse tipo, entendeu? E o pessoal simplesmente passar por cima e... Irmão, só pelo que você falou, isso daí já é totalmente inadmissível em qualquer de serviço, cara. Porque é o seguinte, esse Merum aí foi o seguinte, eu matei dois bots dele e veio me matar. Aí eu fui e rodei e matei ele. Aí ele, eu tenho um QI de 10, idiota. Eu jogo um ano sem bot e só levo 50. Ah, aí tava me ironizando, entendeu? Eu jogo sério e tô 50 e poucos ainda. É. Tá, I'm stupid Brazilian Monkey with black ass. Hahaha. My mom, monkey, banana trader. Tipo. O cara é um idiota, sacou? Mas, porra, tem um cunho racista aí, né? Não, mas é lógico. Entendeu? Isso daí é óbvio, cara. Mas isso o cara é um idiota, entendeu? Mas. Você tá louco, velho. Isso daí é inadmissível, cara. Isso daí é racista em qualquer tipo de ponto de vista, cara. Pois é, só que aí eu mando isso, os caras vão me falar que... Enfim. Tá mal. Aí eu fiquei bem puto, mano. Isso aí é sacanagem, mano. Isso aí era pra tomar ban, pô. Isso é ridículo, vocês estão vendo aí, ó. Tá no Discord aí. O print. Tá no Discord, quem quiser. Bate e esse papo. Cara tá... Tá PK lá em EV. Tá dando PK em todos os bots, esse Meiro. Pelo menos ele tá fazendo isso de bom. Ué? Como assim, cara? O cara tá dando PK em bot e usa bot também? Pois é, ele é um doente. Não, porque. Quer ver, ó? Se vocês. Esse daqui, quer ver? Vou te mandar outro, ó. Tiririca JR2. Valeu, Tiririca. Obrigado pelo follow, cara. É o que o cara falou aí, o God Dream, que tá jogando no clube. Eu tô há duas semanas no clube. Acredito que vale a pena jogar mais hoje, gastar tempo no clube. Acredito que a staff leva o server a sério. Em relação a bots, eu acredito que aqui os reportes são levados a sério. Pelo menos conversando com os BRs aqui, todo mundo que tá vindo só fala bem do Classic que tá online há um bom tempo. É, o servidor tem mais de 2 anos online. Isso conta pra caramba, isso conta muito. Verdade. Isso conta muito. É sinal que você pode vir pra cá e passar um bom tempo aqui sem se preocupar que o servidor vai fechar, etc, etc. A única coisa que pode acontecer é no Cessoft criar uma birra com o servidor e fecha essa porra. O cara vai ter que fechar, mano. Então esse é um fantasma que qualquer servidor, cara, que faz sucesso. Servidor que faz sucesso. Mas se em 2 anos o Cessoft nunca falou nada, nunca fez nada, então não dá nada. Pois é. E Márcio e Atel, mandei outra print aí. Porque aí, ó. Se vocês forem. Vocês abriram? Só pra contextualizar vocês. A primeira eu abri, deixa eu abrir a segunda aqui. Isso. Esse Malotenta e esse Carlo Gixi. Sim. São os dois bots daquele Merum, entendeu? Aham. Uhum. Então o que eu fazia? Tá vendo esses mobs todos? Ah. Eu ia, jogou, fazia o jogava trem... Jogava em cima dele, né? Deslogava em cima dele. Aí matei. Aí eu fui e falei, are you mad, bot? Aí ele, por quê? Eu falei assim, are you mad? Aí, I am 1 million boxes. I stop my farm for 2 boxes for 2 hours per day. Tipo, o cara faz muitos, muitos farms com bot e parou, né, nesses dois... boxes dele pra lidar comigo, pra lidar com a situação comigo, entendeu? Tá, pessoal, isso aí é lá no Talking Arnold, viu?
Exato. Ele admite que ele usa bot também, entendeu? Tá maluco, velho. Então, e isso você não acha que é uma prova crível? E que de cara, fato... Cara, isso daí é óbvio, velho. Qualquer pessoa entendeu? Que olha isso aqui, pelo menos por um minuto, olhar essa foto, esses dois prints aí, você vai perceber que além do cara ser racista e xenofóbico, o maluco usa bot. Velho, sim. Isso daí é pra ele tomar ban permanente por IP, velho. Aí... Tem muitas quebras de regra, tem muitas regras de regra de serviço. Mas aí, necessário. Abissínia, boa noite pra galera toda aí. É tipo assim, a OLG Software olha pra conta. Não, esse cara aí gastou um dinheiro bom. Não, deixa ele aí. Não é? Pois é. Aí eu mandei a terceira, que é o finalizado, né? Aí ele fala, 2 hours per day. Aí eu, yeah, nice impact. Aí eu falei, I keep trying, vou continuar tentando. Aí ele, you are really stupid. Só que aí pelo menos esses dois bots, eles não estão mais aqui. E esse lugarzinho, eles não ficam mais. Tá louco, velho. Enfim, mas... Cara de pau que eu não consigo entender. Aí que tá, cara. Não são só provas assim... Ah, você tá tirando print e tá falando que o cara é bot, mas nem tem... Não, cara. São provas que dá pra ter uma noção que de fato está havendo uso do bot, entendeu? O cara tá admitindo que usa bot, sim. Além, mesmo se o fato dele usar bot não tenha sido acusado. O cara tá te chamando de brasileiro macaco do cu preto e o maluco tá tipo, ele não tomou ban, tá ligado? Eu quero saber como e por quê, tá ligado? Exato, ele tá lá pecado no pecado. Eu vi ele hoje de novo, matei ele anteontem. Isso é bizarro, velho, isso é bizarro. Aí o cara querer me cancelar o ticket e falar que tava resolvido, eu falei, eu fiquei muito puto. Lógico que tá resolvido, velho. Tá resolvido. Fiquei muito puto, cara. Fiquei muito puto, nem consegui jogar o jeito. Que bizarro, velho. Isso é bizarro. Era boa noite. Boa noite, Zé Fel. Alguém já jogou aquele Classic Leona? Parece que é novo, quase 7K online. Ai, cara, eu não sei. Meu querido, cadê? Big Calhu... Não, nossa. Big Calhuanão. Nossa. Vamos chamar você de Big. Big Cal, pronto. Big Cal. Rapaz, eu não sei, cara. Eu não sei. Dizem que tem 7 mil online. Nesse mundo hoje em dia de L2 onde tem fake player? Pois é. Entendeu? Pode ter 7 mil, mas é como tá aí, a lojinha em pé, tá, lojinha numa cidade, entendeu? Conta mas aí você coloca uns 2 mil assim, cara. 5 mil pessoas ativas é bastante coisa, cara. Ah, pois é. Se não forem bot. Se não for tudo bot, velho, que nem é no. Que nem a boa parte é no NA, cara. É uma boa. Então, NA são. NA são 3, 4. Vou fazer o seguinte. Metade pessoal, bot. Vou pegar aqui o Discord. E vou pede passar pro God entrar aí pra falar com a gente. Como. Tá a aí, live pessoal, sobre o que, Márcio? Não, eu tô mostrando aqui o... Eu tô mostrando o pessoal que eu tinha prometido ontem e não consegui. O Classic Club. Seu do private, né? O pessoal pediu muito e o pessoal fala muito sobre isso. Porque é aquela história, né, cara? Não adianta. Eu não vou chegar pra você e vou dizer assim, vem pro Classic. Eu seria um maluco insano, porra. Eu tinha que ser doente mental pra fazer uma coisa dessa com a pessoa. Vem pro Classic. Tu é doido, mano. Já falei, você tem que ter dinheiro na bag e tem que ser doido. Uhum. Eu vou falar uma coisa aqui em live. Esse dia você percebeu que eu fiquei um pouco offline, foi? Percebi. Eu vim pensando muito sobre o conteúdo Lineage em si, vim pensando muito em relação ao público, vim pensando também em relação ao nosso trabalho como streamer. Veja só, vou bater uns papos aqui. Hoje muitas pessoas jogam Lineage ainda hoje, porque uns adoram o jogo, se adaptou muito bem, né? Porque se acostumou, né? O outro fato também é que o Lineage ele virou, como eu falei, um jogo pop, né? Todo mundo fala do Lineage e do Ragnarok, né?
quem não há não falar desses dois jogos. Depois veio o World of Warcraft, que pegou outra parcela de público, mas tipo, era um jogo pop, né? Um jogo que falava, eu já sei que jogo é esse, cara. Então assim, e muitas pessoas não mudaram o público do MMO, e não mudou, ele manteve ainda naqueles jogos antigos, clássico, Interlude, C4, né, High Five, se mantendo essa pegada. Primeiramente, porque quase todo mundo tem a ambição de trocar de hardware, porque é caro montar um computador. O Mas sabe, eu sei muito bem disso, eu acho que você sabe quanto é você montar um computador, é mais de... Antigamente, montar um computador por 2.000 conto, hoje em dia é 4, 5 mil reais. Montar um computador, né, com placa potente. No mínimo, no mínimo. Então, você pode ver que aumentou muito para aquela época, hoje em dia, né? Uhum. E assim, muitas pessoas que jogam hoje em dia, Lineage, jogam muito Interlude, por causa mais do hardware, porque é um dual core, um notebook, né? E mantém, porque também tem um conforto, que já sei dominar o jogo, já sei qual a classe que eu jogo, já sei o que fazer, sei quando pegar o material. Então, precisa ser mais atrativa, fica mais confiante, mais gostoso de jogar. Pois é, faz mago, faz arqueiro, GG. É, GG. E assim, e vem outro ponto. Sobre a relação do servidor da NC Soft. Agora eu vou falar uma coisa que eu não gosto de falar, eu acho que você sabe que eu não gosto de entrar nesse assunto, mas eu vou abrir um pouco do meu coração. Abra! Eu acho, eu tô um pouco triste, porque não é admissível eu jogar um jogo que eu gosto para aceitar com boot. Não é admissível eu ter que pegar meu dinheiro todo jeito e comprar a Dena. Não é admissível. Não é mesmo, não. Que a empresa, eu mando um repórter para ela dizendo que tem pessoas violando a regra e ela não faz nada. É. Olha só, para eu logar numa conta, eu tenho que clicar no aplicativo, logar no aplicativo para depois gerar o layout, para entrar no layout e depois vir o X-Codec. Vê que demora da porra, pra quê? Chega de repente, eu vejo um arrastão de boot. Aí eu fico falando assim, porra, tem coisa aqui errada. Esses dias eu tava jogando com minha classe, eu levei DC. E eu levei um repórter de revisão. Eu até falava, eu abri a live muito puto. Mas eu preferi não fazer isso. Preferi domingo eu não jogar nada. Não, nem tocar no computador, nem falar com o Márcio. Nem falei com o Márcio. E eu tô entrando agora. Eu falei com o Shiryu, mas não falei por alto. A minha conta tá como suspeita de hacker. Caralho. Meu Deus. Eu mandei um reporte lá pra empresa. Não acredito. Eu mandei um reporte pra empresa, direitinho pra ela. E ela não me respondeu, tem que estar aberto. Já vai acabar o prazo. E assim, eu fico parando um pouquinho. Isso não quer dizer tipo, ah, Zefel, vem pro private, cara. Vem pro private, vem pra... Né? Vem pro private. Meu irmão, olha só, eu não vou pro private. Se não dá pra jogar uma coisa que seja oficial, que é uma coisa que eu posso me beneficiar, a gente é produtor de conteúdo. Eu quero poder fazer uma live, chegar assim na empresa, olha, Zé Félio, a live é boa, do Márcio é boa. Quanto é vocês podem fazer mais, eu posso dar algum mimo, como acontece na Blizzard, né? Tipo, pessoas que fazem World of Warcraft, ganham os mimos, né? Ganha passeio, ganha viagem, isso é muito bom, porque é mais material, é mais tipo, eita, tô sendo olhado, né? Tipo, você abre o um sorriso, né? Sim, sim, pô. E a NC Soft não faz isso. Ainda há quem reclama ainda. É assim, quem joga, pessoal, vocês que jogam o oficial, falam assim, ah, isso aí é porque o cara não aguentou, tá com mimimi, cara, você tá jogando, você não tá streamando. Pois você é. Não tá trabalhando pra poder, assim, ajudar as pessoas, tipo, caralho, com a live do Márcio e com o Zé Fel, eu voltei a jogar Lineage. Cara, esse doido me deu gosto de voltar. Eu quero voltar. E você não faz isso, você só faz jogar. Então, se você for banir e levar a bandeira, tu tá cagando, vai embora. Quem vai ficar é a gente, cara no chão. Entendeu? Se eu abrir aqui e lá, a sua conta está sendo verificada, por favor, aguarde. Eu vou ficar como? Prejudicado. Desanimador, cara. Sim, e é por isso que eu acho que você não deve ficar, posso dizer, preocupando em continuar no clássico se você não está frustrado com isso, entendeu? Não, eu fiquei triste. É NC Soft apoiar streamer? Nunca nem vi. É isso que eu ia falar. Isso que eu falei, eles não vão apoiar, Zé Fé.
Eu não quis falar isso, porque eu falei a vocês, eu não gosto de fazer minha live, ou live do Márcio, fazer como fosse o ponto de lixo, tá ligado? Que é o ponto de lixo. A gente jogar pra fora, vomitar aquilo ali, que não é pra ser vomitado, porque vocês estão aqui pra ver uma live divertida, é pra motivar vocês a jogar um jogo legal, é trazer vocês aquela risada, né? Eita, cara, que engraçado. As pessoas olham pra essa loucura que é jogar o oficial, que eu que não vou pra aí. Você é louco, o que acontece? Vem pra cá pro private. E eu não tiro a razão delas, não, mano. Vem mesmo, vem mesmo. E assim, é. Eu te falo, se vocês forem pro private, amanhã eu tô vendendo tudo, meu. Cara, o pior de tudo que foi. Tudo. O pior que foi. Adivinha qual foi a conta minha que perdi? Dá o tiro. A do mago. A do mago, velho. Meu Deus do céu. Eu tô mal. Sabe o que foi isso aí, Magrinho? Eu chorei com minha mulher, velho. Você sabe o que foi isso aí, Zé? Você sabe o que foi isso aí? Não. Foi o pessoal puto com você fazendo arrastão e abandonar de campo, fizeram mais reporte em você. Sim, velho. Mas isso é tá de jogo. Assim. Não, isso é antijogo. Até eu posso estar jogando aqui, de repente ver uma porrada de hater que joga aqui. Por exemplo, se eu estivesse jogando lá no com certeza, se eu estivesse jogando lá no Talking Aslan, eu já tinha perdido minha conta. Porque os haters, a cambada de haters que eu tenho que estar por lá, ia me dar mais repórter. Com certeza, eu ia perder a conta. Sim. Esse é um dos motivos que eu não jogo lá. Se eu for jogar lá, mano... Eu tô jogando com o Márcio há muito tempo, o Márcio. Eu tava jogando. O Márcio me levou pra Aden, né? Começamos em Aden. Até teve uma guia que eu abri a guia depois desisti de mão. Aí depois foi pra Glúdio e pra. Não foi pra Quiz, foi pra Glúdio e foi pra Giran. Cara, o Márcio ele investiu dinheiro, ele investiu a Aden, né? Comprou o equipamento dele e focou no. Uma boa grana, fora a doação da galera. Isso, eu fiz o contrário, né? Mas eu vi, eu criei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 bonecos. Eu criei 12 char, 12, pra fazer a Dena. Eu comprei, da meta com o Ateu, a dual tá com o Ateu, degrade, é low, mas degrade. Até te devolvo já, comprei meu bobo. Comprou? A dual degrade. Eu consegui comprar uma arma de grade para o meu mago. Comprei a minha staff mais 3. Comprei meu peidante. Eu comprei mais era, que cantei, né? Mas comprei, o do Márcio quebrou, mas eu fiz o novo. É, rapidinho, Zé Pel. O Gasop tá dizendo, o oficial tá legal. A dificuldade e o low rate que faz ser divertido. Cara, esse jogo não tá divertido. Desculpa, não tá. Consegui comprar minha segredo. Comprei minha caminha segredo, graças a Deus. Mas agora, e aí? Olha. Agora você fica preso aí, porque tomou mais reporte da galera que tava puta, que estava fazendo arrastão lá, e vai ficar sem upar aí até a Nisoft resolver desbanir sua conta e se desbanir. E assim, tô triste. Chorei ontem, sim, porque, gente, não é fácil não. É eu, porra. Eu tô desempregado, eu tenho um filho bebezinho que toma um leite que é caríssimo. E eu tô focado nas minhas lives como segundo trabalho. Tô procurando trabalho, tô. Zé Fé, tá parado, não tô. Todo dia de manhã tô me acordando, 5 horas da manhã, 6 horas, tomo um café, pego minha moto e vou atrás de emprego, porra. Volto na hora do almoço, entrego o currículo e fico aguardando. Mas, tipo, tomei no cu, porra. E assim, eu hoje, o cheiro tá aí, pô. Eu não pensei em abrir nada, eu não tô nem conseguindo Classic jogar clube. Nenhum jogo eu tô conseguindo, cara, nem abrir nenhum jogo. Eu tô tão puto com isso. Eu acho engraçado, porque boot não leva ban. Boot tá upando até agora. Mas você não sabe não, o esquema aqui é, os boots são tudo DNC soft, pô. E se a gente reporta algum boot da NC Soft, a gente que tomou. Cara, se eu tava abandonando camp, fazendo arrastão, porque eu posso, minha classe permite fazer isso. É ela igual eu de horroge, pô. Olha, eu gostaria, com todo respeito, declinar o que o nosso amigo acabou de falar, que os bots são da NC Soft. A não ser que seja uma coisa da NC Soft coreana. Não existe full GM Game Master no servidor. Pode ser que aqui no NA não tenha full Game Master, ou seja, o GM com poder de criar item.
Só assim, olha, vem um coreano que é o dono da porra toda, olha. Você vai ser GM, você vai ser GM, você vai ser GM. Só que você não vai ter poder de criar Adena. Eu dou um clique, eu crio Adena, pô. Eu dou um clique, crio uma arma que eu quiser no jogo. Como GM, como Game Master. Vai que a NCSoft coreana não deu esse poder aos GMs americanos. É uma possibilidade? Eu tô dando um chute? Tô. Porque caso contrário, se tiver Game Master aqui no servidor, pra que os caras vão botar bot? Um clique cria o Adena. Barra Edit, Adena 2B ali e pronto, acabou. Eu crio Adena, o Game Master, Full Game Master cria Adena, cria qualquer item no jogo. Então isso que tá dizendo não faz muito sentido, porém, se o coreano conhecendo o americano, eu não vou dar poder pra esses caras ganhar dinheiro em cima do meu jogo. Tá ligado? Pode ser uma coisa, não se esqueça. A NCSoft americana é subalterna da matriz coreana. Quem manda é coreano. Pois é. É como o Gozo falou ali, ó. O sistema como é? Automatizar. Por exemplo, muita gente cria char, passa a quantidade alta, ele leva flag. Ele tá falando tipo assim, posso que eu levei isso, né? Eu levei isso por causa desse motivo. Porque como eu criei muito personagem pra fazer Adena, né? Aí ele possa que tem coisa aqui errada, né? Vamos dar, né? Agora, vamos mudar, mas seria pro IP, porque cada conta é diferente. Eu criei 8, cara. Criei 8, 9. Então. Agora, sobre o que o Atel falou do Max reporte. Quando a pessoa toma muito reporte, o personagem pega uma espécie de slow. Ele fica lento. E não fiquei lento não, tá? Não teve isso não. O meu já foi direto, como fui logar domingo. Foi eu loguei domingo e não tava abrindo. Foi direto. Assim, vou explicar, Gozob. Eu tô calmo. Eu tô chateado, tô triste. Não tô calmo, eu tô triste. Claro que até eu ficaria assim, porra. Eu não gastei dinheiro, mas o Gasob tá dizendo que só fica lento se não fizer o captcha. Ah, entendi. Eu não sabia que tinha captcha aqui. Olha tipo... aqui, olha só o que eu posso ler, o que aconteceu, pra vocês entenderem. Pode ler, negócio. Aí, olha só, aí sábado a Jéssica me manda um e-mail, ela fala, eu entendo sua frustração a respeito dessa situação. Contudo, a gente precisa conduzir as nossas investigações para que tenhamos evidências suficientes. Essas investigações levam algum tempo para que tome também uma ação. Em inglês eu tô traduzindo aqui. Detalhe, o cara tá com print lá com o cara chamando de macaco. Isso. Aí agora, eu só posso lhe assegurar que esses jogadores estão sob investigação. Por favor, tome nota que nós não podemos lhe dar muita informação nem compartilhar por conta das questões de privacidade, enfim. Should you have other questions? Se você tiver outras dúvidas ou colocações, avise a gente. Isso no sábado. Aí, pô, esperei, né? 48 horas e tal. Aí hoje chegou um e-mail que era pra Sobde. Sobde é resolver o ticket. Aí eu escrevi em caps lock. No, it's not Sobde. Não, não está resolvido. Vocês não baniram os bots e também não me perguntaram. Come on, that's ridiculous, né? Isso é ridículo. Aí eu mandei um monte, it's not solved, oh my god, don't you guys have shame to do that, really, it's ridiculous, né? Porra, não tem vergonha de fazer isso, realmente é muito ridículo. Falei, ó, vocês me pediram para que eu fosse paciente, eu esperei, né, para que chegassem mais mensagens e não me contactaram por 48 horas. Falei assim, ó, vocês não merecem players como eu, são honestos e jogam legitimamente, Aí eu coloquei, put VIP4, eu coloquei VIP4 em 7 contas, e 3 ainda estão com VIP4, tem 5 mozes. E vocês não mostram nenhum respeito comigo. The print show that someone, o print mostra que alguém foi racista comigo, e o cara fala que tá analisando a porra da prova ainda, are you kidding me, tá de brincadeira comigo? Como é legit player, necessito ser tratado como um e tal. I do my job and yours, by the way. Eu faço o meu trabalho de vocês. A princípio não, né? By the way, quer dizer o quê?
A propósito. E também é a propósito. É, eu faço o meu e o de vocês a propósito. O report bots on the game. Aí até agora nada. Isso já tem o quê? Foi 10 horas da manhã. É uma metralhadora de falar bosta, bicho. Eu não xinguei, né? Pelo menos pra não tomar um ban. Mas caralho, eu fiquei muito puto, velho. Muito puto, bicho. Olha, vê só. A verdade não tá dando. A verdade não tá dando. O que tá acontecendo? É, você vai esquecer dos bots. Você bota lá dos bots. Mas você tá vendo que o comércio tá quebrado. Você sabe que estão vendendo coisa absurdamente caro. Pra obter o Z tá complicado. Ah, mas por que não tá com VIP? É porque aquilo ali, cara, VIP era pra ser uma coisa pra não ser obrigatório. VIP é uma coisa que eu quero. Se eu quiser, eu boto. Se não quiser, eu não boto. Mas é outra, peidante, não era pra ser obrigatório. Nada, muita coisa. O peidante vai acabar agora, 27, viu? Dia 27 vai tirar o peidante. Vocês vão ver como vai aumentar esse peidante. Como vai aumentar muita coisa, vai aumentar. Vocês vão ver como vai ficar dor de cabeça. Olá, boa noite. Boa noite. Como vocês vão ver que muita coisa vai acontecer. Entendeu? Então assim. Eu tava ouvindo vocês falar. Calma aí, deixa o Zé terminar o raciocínio dele. Então assim, o que vai acontecer? Que pessoas vão continuar jogando, tá? Isso é normal, ainda só vai estar lá. Pessoas vão consumir o conteúdo, não vai deixar. Isso vai nunca vai ter fim, tá? Isso nunca vai ter fim. Vai dessa forma. Eu, depois que eu levei esse aqui, que eu tô sem poder fazer live. Olha, agora para um pouquinho agora. Imagina se tivesse ganhando dinheiro, hein? Tivesse trabalhando já, tivesse tempo. A minha live, ela precisa acontecer. Cara, olha, o conteúdo é Lineage. Se você, eu te pago por mês tantas horas de Lineage. Imagina, dá um exemplo hoje, eu tô parado. Aí vamos dar exemplo, uma semana, e não resolve, eu tenho uma semana parado no meu Lineage, né? Aí eu vou criar outro char. Pra passar. Não, isso é errado. Robeck, obrigado pelo follow. Isso é errado, eu estou sendo prejudicado. Mandei pra ele sim. Ele vai analisar. Porque foi muitas pessoas falando do meu chá. Tá vendo? Falei, pô. Vai verificar. Mas é aquela chora. Eu mandei minha live pra ele, mandei meu canal pra eles. Eu faço live. Tudo que eu faço tá no live. E até o mais ridículo, live. O mais ridículo, Zé Fel, que eles acusaram você de hack. Então pra que tem essa porra de red code, essa porra desse programa aí? De anti-cheat. Pra que tem essa merda? Eu não sei, caralho. Não serve de nada. É como eu falei, não serve de nada, viu? E assim, é como eu falei, entendeu? Então, o que acontece? Todo o Lineage, ele gira em todo... A NC Soft, tá? Ele gira em tudo nessa ponta. Eu mesmo, eu não vou partir pro prefeito, porque vai ser outro dor de cabeça, falando na frente. Vai ser outro dor de cabeça, também no tempo. Eu mesmo... Eu vou se divertir lá, criar conteúdo. É que eu vou quitar do mundo Lineage. O jeito é eu quitar do mundo Lineage e focar em outro MMO. Não, cara, eu acho que não há necessidade de você ser tão radical. O Lineage do Private vai continuar sendo Lineage. O problema é que uma hora... O Classic Club já tem 2 anos aqui, como eu falei. Uma hora a Nicesoft se fica puta com o sucesso do servidor, com essa quantidade de jogador online que tem. Ela vai e manda fechar o servidor. Isso é um fantasma que vai rondar a gente por muito tempo. O problema é esse. Eu faço só um parênteses nisso. Eu acho que, mesmo com o sucesso do servidor, eles não farão isso. Por quê? Porque o clássico, bem ou mal, tá fazendo um certo sucesso. Sim. Tá tendo um lucro absurdo para eles. Com certeza. Fora os outros lançamentos dos outros jogos que vocês mesmos me disseram aqui, né, que ganharam milhões, né, os mobiles. Então eu acho que eles estão meio que cagando pro Classic Club. Sabe qual que é um ponto legal em relação a isso? É que eu tenho certeza que se eles não vão fazer alguma coisa, eles não vão fazer por um simples motivo. Que se eles fizerem e se fechar um servidor que está servindo de válvula de escape para todo mundo que está saindo do oficial, cara, o mass hate que eles vão gerar em cima da empresa, você não tem noção, vai ser um tiro no pé, cara. Vai ser um tiro no pé você fechar um servidor que a galera tá usando para sair do servidor oficial. Porque falar assim, ah, esse servidor tá uma merda, e aí as pessoas não podem sair do seu servidor para ir pro outro que você vai lá e fecha, tá ligado? Cara, as pessoas vão perder a fé na Inicia Soft, vai todo mundo que tá do servidor oficial também. Eles não podem fazer isso porque é um puro tiro no pé, cara. Simples assim.
Eu digo, pode também, mas... É, eu até concordo um pouco com o Ateu, mas assim, eles não vão fechar Privito nenhum, tá? Privito não vão fechar, porque eles fizeram isso uma vez e deu merda. Não pretendo, porque a primeira vez que eles fecharam por causa da FBI, sabe? Porque todo o conteúdo que estava sendo lançado no clássico já estava no Privito. Tipo, e tava. Aquela época era um servidor versus oficial. Na verdade, o motivo do fechamento do Xtreme foi porque o GM, que o nome dele era Shimi, ele tirou uma foto deitado, não sei se era num sofá ou numa cama, coberto de dinheiro. Tô negando imposto. Coberto de dinheiro. Então, antes só te viu aquilo, pistolou. Era muito dinheiro. O cara tava milionário, mano. Oficial. E aquela chora. Hoje em dia, ela não briga tanto com outras empresas, sabe por quê? Cara, é tanto private que não consegue manter play direito, pô. Hoje eu jogo tal L2, sei o quê, PVP de aba 4. Ou eu vou pôr tal L2 Lunar PVP. Ah, eu vou pôr tal L2 Anjo versus Evil PVP. Aí eu vou pra Webcam L2 PVP. Eu vou pra Ovo. Cara, os play não param, eles ficam pulando. Então, pra ele, é maravilhoso isso que acontece. Na verdade, cara, a NCSoft tem que agradecer aos privates por ter lá a Neus 2 oficial até hoje. Porque eu não sei, não, é. Agora é o seguinte: eu gostaria de dar voz ao nosso amigo que chegou aí, que ia falar, e o Zé Fel tava falando. Nossa, cadê? Quem é que tá? Quem é aqui? Ele saiu. Ele saiu? Foi chateado. Mas essa nossa ele tava aqui. Dos private aí, dos play ficar pipocando, realmente. Esse dá... é o Reinlove, que é ele. É. Dá realmente motivo pro pessoal ir pro clássico, só que eu também tô começando a ficar decepcionado com isso, velho. Tipo, um monte de gente de boa te atrapalhou pro da galera. A galera que veio jogar comigo, tudo vazou também. Porque não dá, mano. Os boot tudo ocupando tudo, pô. Aí fica foda do jogo. É fora a economia quebrada que os boots geram, né, velho? Não é só os esportes. Economia? Mas nem economia tem, mano. Chegou num ponto que nem economia tem, cara. Eu falo com vocês, cara. Se vocês se organizarem direitinho... Eu já expliquei, né, que eu já queria sair do jogo por motivos específicos, mas se vocês se organizarem e forem pro Classic Club, por exemplo, eu vou tirar um tempinho do meu dia... Deus quiser, bem organizado, eu não vou dizer que jogar vou com vocês. Eu não vou dizer que vou fazer, eu vou pensar sobre isso. Não, então. Uma coisa tem que ficar clara aqui, a galera que acompanhou, que chega junto, temos agora 76 pessoas online aqui na nossa live, entendeu? E detalhe, olha o nosso chat, olha como é que o nosso chat bomba aqui. Isso aqui é gente real, isso aqui não é bot, é gente real. Tá? Aí, ó, tem um cara tirando moral, Márcio. Entendeu? Não, obrigado. Tipo, eu mostrei nas minhas lives, e eu fui sincero com vocês, muita gente pode aproveitar pra me chamar de hipócrita. Porque, cara, eu sempre fui um cara que fui contra VIP. Eu sempre fui um cara que sempre fui contra comprar Adena. Meu, comprar Adena? Pelo amor de Deus, quando? Nesse clássico aqui, eu simplesmente fui contra tudo que eu achava que era correto. Eu fui contra tudo, porque era uma roda que girava de um jeito que eu não ia conseguir acompanhar. E hoje eu botei VIP e eu comprei a Adena. Gastei uma grana. E grana essa que muita gente me doou pra jogar, porque queria me ajudar. E deixo aqui, depois eu vou fazer uma leitura de todo mundo, eu vou lá no PayPal fazer uma leitura de todo mundo que me doou, vou falar o nome de todo mundo. Daqui a pouquinho. Então, eu acho o seguinte, eu acho que eu provei que eu joguei sério aqui. Eu acho que eu provei que eu joguei sério. Eu joguei com vontade, eu joguei com vontade de seguir em frente. E vocês estão vendo a dificuldade que é. Eu, cara, ao mesmo tempo, eu não quero ser um cara eternamente preso nesse Lineage aí. Daqui a pouco vai estar chegando Lineage 2M. A gente não sabe que bicho que vai ser. Entendeu? Daqui a pouco vai estar chegando. Meio do ano deve estar chegando Lineage 2M aí. Não sei como é que vai ser. Então é o seguinte, cara. Eu tô realmente com
com vontade, apesar de eu ter combinado um negócio com o Rafa, um negócio do clã, etc, etc. Mas, diante de tudo que tem acontecendo, diante de tudo... Ébano, obrigado pelo seu follow, meu querido, bem-vindo aí. Diante de tudo que vem acontecendo... Opa, quiser um help, só dá um toque, cadê? O Ancient Master, obrigado, Ancient Master. Sei que eu falei. Obrigado aí pelo toque, cara. É, evidentemente não retal, né? Porque essa porra aqui, se você fizer, você morre. E, cara, é tipo cara, assim, mano. Ainda nem fui procurar o médico. Se mexer aqui é morte, mano. Então, cara, é o seguinte, mano. Eu acho que eu provei pra todos vocês que eu joguei sério. Eu joguei com vontade de chegar até um local alto. Entendeu? Eu acho que eu provei isso. Então, eu acho que não tem mais ninguém pra dizer, ah, que você é isso, que você é aquilo. É porque é um jogo que tá jogando contra. O oficial ele tá jogando contra tudo. Eu não tenho dinheiro pra investir, pra fazer investimento. Não tenho, cara. Não tenho. Eu acho até injusto ficar. Eu mesmo pedir ficar. Pessoal, doa aí pra me ajudar a botar VIP. O VIP é uma necessidade? É uma necessidade fuderosa ter VIP aqui, cara. Se você bota um VIP 4, é 50%, é 50% a mais de você dropar as paradas. Olha o sofrimento que foi tentar pegar a porra do book Rex! Rex! Um livro que dropava de porra lá em Ivory Tower, porra. Ridículo. Mas tudo bem, eu não vou ficar aqui nomeando todas as coisas ruins. Eu acho que tudo que tinha de ruim até o momento foi mostrado. Quem acompanhou viu o quanto foi pesado upar no oficial. Eu vou pensar bastante. Eu gostaria muito, cara, que o Rory Hill fosse assim que nem um clube, que a galera desse moral. Que a galera, que o jogador de bem, que joga sem bot, desse uma moral pro Rory Hill. Gostaria muito. Mas não se joga em servidor vazio. Pois é. Gostaria muito. Eu sonho em ver o Rory Hill cheio de gente, dando moral pra um trabalho bem feito. Onde não tem bot. Não tem bot lá. Pois é, não tem bot lá. Mas você prefere, porra, vir pro servidor gringo, que você paga pra ter VIP, você paga pra ter um monte de coisinha. Não pay to win, ok. Tudo bem. O servidor é private, ele tem que se manter. Ponto final, contei isso daí. Mas eu gostaria, cara, que desse uma oportunidade pro Rory Hill pra você upar pra lá, upar por lá, criar um personagem por lá. Eu tentei ajudar, mas o pessoal prefere vir pro clube. O que a gente pode fazer, né? É sempre dando moral pra porra do gringo, mas tudo bem. Pullback, tem como você explicar um pouquinho aí como que é esse sistema de VIP? Só pra que eu e acho que até outras pessoas que estiverem interessadas... Vocês que estão no clube, na porra do clube, vocês vêm aqui no Discord, desculpa pela pistolagem, mas vem aqui... Explicar pra galera, porra, defenda a porra do servidor. Chega aí. Chega aí, porra. Já botei, deixa eu ver se tá aqui na tá aqui salvo ainda. Pronto. Falei. Tá aí, ó. Todo mundo já botou seus pontos já, agora a gente tá precisando ver o ponto de vista de quem tá nos servidores. Isso. Aqui, eu já joguei no L2 Clube já, não achei lá essas coisas não. O oficial tá muito melhor que o clube, sinceramente falando. Mas em que sentido aí? Dá uma... Eu queria falar um negócio aí sobre a staff lá do coreano, que eu tenho informação aqui, que eu tenho um conhecido que tem... Ele é meio asiático, praga, e aí ele tem uns contatos pra lá. No início do Classic aí, ele conseguiu contatar muita gente, porque depois que... Muita gente que jogou, até eu, o clã que eu joguei, quitaram muitas pessoas do Talksland pela essa questão de bot, o comércio bem salafário, né? Então, tipo assim, o cara, ele tinha falado sobre essa questão de permissão que os coreanos tinham sobre os americanos, né? Que era uma coisa meio que, tipo assim, que os GM... que trabalhava no NA, eles meio que tinham uma permissão de meio que só um GM para evento. Sim. E o resto do sistema era tudo automatizado. É, o GM que
NA tinha acesso era o GM para evento. Ele não tinha essa função dentro do jogo. Até então, para quem viu a live da NCSoft lá, NA, sabe. E é um, o GM deles lá é só para evento. Então, tipo assim, comparando ao coreano, que os caras lá têm acesso a tudo, é criar adena e tal, possa ser que o, a na NA tenha essa possibilidade de bot, né? Porque até então eles não comunicam isso para quem é fora da espaço deles. Mas um conhecido meu aí chegou a falar que eles lá já deram a entender que a NA é só um tipo uma locadora. Eles só estão ali alocando o servidor e pronto, acabou. Foda-se, entendeu? É uma possibilidade também. É uma possibilidade também. Cadê o Massivo, sou fã, obrigado aí, Guts, peraí. O rollback. Aqui não tem VIP pra XP, o server se mantém, peraí. GNTS, obrigado. Obrigado pelo follow, irmão. É, aqui não tem VIP, o server se mantém com doações de premium account, ou seja, tá. A premium é pra você poder logar mais de uma tela. Você pode comprar 7 dias, isso eu já sei, 30 dias donatando, ou você pode comprar o prêmio por adena dentro do próprio game. Quantos KK custa o prêmio? Essa é a pergunta que eu faço. Tem como tu não vê não, não é no NBC não? Mas tem o... Não tem, por adena não tem. Só tem, Tem um cara aí no Discord aí, pô. O cara falou... Tá sem microfone. Ah, ele tá sem microfone. Como a gente já falando que o VIP do clube, da L2 Clube, ele funciona da seguinte forma: você pode comprar por adena, mas você só pode logar uma box. Se você tiver VIP, você pode logar duas boxes, entendeu? Qual for VIP, você consegue logar de 15kk, eu acho, se eu não me engano. 15kk VIP por quê? Por 30 dias? 30 dias, um mês. Agora eu pergunto, ok, você tem 15kk, como você compra o VIP? Na NPC, no NPC? Você faz o trade? Mas compra um item lá e troca lá pro item lá do deixa eu só falar uma coisa aqui. O que ai que ai tem esses servidores private que fica cobrando pro dual box, hein, velho? É porque precisa... Pra ganhar dinheiro, pô, pra manter o servidor. Pra se manter, né? Tem tanta coisa pra se manter, velho. Tem que ser com dual box. Ué, não. Mas eu acho que é horrível, cara. Porque pra te forçar você a ter uma interação também, né? Talvez jogar em grupo, ter necessidade de ter um grupo pra jogar sempre, entendeu? Complementando o outro. Entendi. Eu acho. É porque valeu, Sfene, obrigado pelo follow. A mega do Laneja é antiga, né? Ela, tipo, ela faz você trabalhar em grupo, né? Coisa que, tipo, uma sociedade um pouco atrás seria muito mais fácil, aleatória, tá? Não tô falando de clã fechado, não. Tô falando de pessoas aleatórias, né? Antigamente era muito mais fácil se você se grupar, né? Me ajuda, vem embora, te ajuda, tá? Hoje em dia, a população do MMO ficou um pouco mais, tipo... Me ajuda, te fode, tá ligado? Você, né? Me ajuda, te arromba. Não é assim, mas mudou a essência. Mudou, por exemplo, você jogar com um... Caralho. Um ABD, entendeu? É legal você jogar de BD, se a BD sendo o suporte, mas jogar um BD de main charge. Sim, sim. Não, eu tô falando isso porque se você comparar direitinho, os jogos hoje atuais, ele não... Por isso que muitos jogos atuais não têm suporte. Eles tiraram o suporte. Percebeu? Que muitos jogos atuais, eles arrancaram o suporte da galera. Por quê? Porque Zara atrás, não, obrigado. A galera não se... A galera não é como era antes, né? Tipo... Digo, e aí, me ajuda, vem, eu vou lá, cara, te ajuda, vem cá, mano. Conversar, dialogar. Hoje em dia não. Um próprio, se você queria um personagem Black Death, já tem buff, já tem tudo, cara, se vira sozinho. Caramba, puta que pariu sozinho. Zefel, e o Cabal, o X Cabal X mandou aqui, ó. Massivo, não permitir dual box também dificulta os de bots. Talvez, né? Olha, cara, você quer ver. Você quer acabar com os bots? Tem uma opção aqui, ó. Isso você pode limitar. Tem que saber programar. Se você tirar isso aqui, ó. Opa, obrigado aí pelo Shears. Pera aí. Se você tirar
essa opção aqui, ó, Nest Target, ou limitar, ele, isso aí é editável. Se você limitar o Nest Target, você acaba com os bots. Porque os bots precisam dessa habilidade aí, ó. Mas é fácil também, gente. É só limitar aquilo ali que você meio que inibe os bots. É porque hoje ninguém quer ficar mais online, tipo, ninguém quer trabalhar online mais, né? Ninguém quer mais andar no mapa, deixa eu dar um verificar aqui no mapa, ver se tem, né? Eu concordo com o Zé Fel, o que ele disse, só que como acabar com os bots? Tem várias maneiras de acabar com o bot, colocando um limitador dentro do jogo. Não sei se vocês conhecem o Arcade, tem um tal do um negócio chamado Label, que soma uma pontuação que você usa pra usando pra ganhar... Tudo que você faz no jogo, você usa o Label. Pra fazer Gold, que é a Dena, né? Que tá falando em questão do Lineage. Então, se colocasse no Lineage uma questão de um limitador pra você tá farmando... Só a questão de upar ou alguma coisa que. É. Que atrapalha não, né? Coloca um limite que é, senão assim não ia ter bot. Entendeu? Ou colocando um auto farm no jogo. Só que infelizmente o Lineage já vive bot há muito. É, tem muito tempo que o Lineage vive dessa. Desses programas de facilitar que a pessoa usa o farm. E outra coisa. Obrigado. Duas coisas aqui pra mim que eu parei de jogar o Classic. Sabe, eles lançaram uma joia, né, um pendente, que não faz sentido pra mim uma pessoa matar um boss, fazer boss, sabendo que o pendente é melhor do que uma joia boss. Os status de uma joia aqui, boss é ridículo. Isso aqui não foi muito falado aqui nas lives aqui, eu mostrei pro pessoal aqui a diferença, cara, do status, cara, como sobe, entendeu? Nem boy, nem joia de boss faz isso. Obrigado por mais um X aí, pessoal. E como tu falou, né? Como tá falando aí, nossa, antes, pessoal, desculpa pelas mensagens não lidas. Zara atrás, né? Isso, Zara atrás. Ô, Zara atrás, como tá falando antes, é uma procura a você, cara. É, não é questionar o que tá acontecendo, é que tipo. Hoje em dia a gente vê uma ferramenta automatizada, ela é uma porcaria. YouTube sofre com isso. Todo canto sofre, tudo que é automatizado. O que não tem um ser humano por trás para estar olhando é uma merda. E infelizmente as empresas não querem gastar dinheiro. Quando tem uma coisa, bota um robô para trabalhar. Quantas pessoas sofrem botando vídeo no YouTube e tomando cu? Quantas pessoas se fodem com que em outro jogo que a máquina ela olhou para você, epa, isso aqui é hack. E tu, caralho, fiz nada, porra. E tu leva a banta, né, do nada, soltado. Então, assim, é uma falha muito grande. O que eu fico chateado, tipo, há um tempos atrás, tem uma matéria, vou pegar essa matéria, na televisão, mostrando o GM do Ragnarok. Ele ficava dando mapa, tá lá, mostrando a função dele. Ele parava, ele ficava o personagem do cara, ia embora, ia pro outro canto. Dux, obrigado, eu falo. Era a função de verificar quem tava usando programas errados, né? Hoje em dia não tem mais isso. Hoje em dia, tipo, bota a máquina, foda-se, tipo... Eu abro no servidor do jogo lá, vira minhas costas. No servidor lá, vira minhas costas. Fala. É uma coisa que eu fico meio puto. Custa, gente. Eu apoio vocês. Você pegar, botar alguém pra administrar, olhar, verificar, é tão simples, velho. Isso não vai matar ninguém, não, pô. O problema é que a Necessorte não tá como antigamente. Ela tá praticamente, tá... Desculpa aí a gente falar. Cagando e andando pro jogo. Pode falar. Cagando e andando pro jogo, entendeu? Ela tá preocupada com o Mumbai, meu filho. Infelizmente, na minha opinião, tá muito mercenário a NCSoft. Eles estão lançando coisa que não deveria lançar. Mas só que a Coreia é diferente do NA, do NS, né? Com certeza. O clássico coreano tá completamente convulsão, mano. É nem lá. Então, quem tem cartão lá, praticamente, quem tem mais limite é o cara que praticamente é o foda. Então, não tem como competir. Mas defender lá, que lá. É a moeda deles, né? Lá é o berço deles, né? Lá eles gastam dinheiro que é deles. Pois a diferença é que eles... E lá mesmo lançou o servidor Adem PVP. Peraí. Teca Dark, sério. Tem filho de choro. Sério mesmo? A próxima é ban, viu? Vamos fazer o seguinte, então... Essa porra não é choro, não. Quer ver o... Ô Marcia, vamos fazer esse comentário assim, vamos fazer o seguinte, essa pessoa que comentou o choro, vamos fazer o seguinte, você vai pegar o seu dinheiro, os R$200, colocar um VIP 4, tudo bem?
Você vai lá, upa. Você vai dormir. Enquanto um cara que não colocou um real no jogo compra 3 bots, que é 30 reais praticamente um bot cada um, ele vai deixar praticamente 24, 25 horas por dia trabalhando, upando e farmando adena. Aí você vai lá, pega o seu, sua continha, opa, vou jogar meu VIP 4, vou fazer 1kk por dia. Enquanto o cara, você fez 1kk por dia, o cara fez 10kk por dia usando bot. A questão não é questão de choro porque a pessoa usa bot, a questão é que a empresa não dá ban. Eu vou te mostrar o choro aqui. Pera aí, eu vou te mostrar aqui. Bem... E outra coisa, esses comentários que a pessoa fala que... Ah, ele tá chorando. Cara, eu joguei Lineage desde o C3. Tá aqui o choro. Ó, o choro vai chegar bem aqui em cima. Fica olhando o choro. Tá chegando o choro, tá vendo? Olha o choro aqui. Olha o choro aqui, porra! Tá chegando o choro aqui. Isso aqui é choro pra você, porra? Olha aqui, olha aqui. Isso aqui é choro pra tu, caralho? Hein? Cadê o choro nessa porra aqui? Hein? Isso aqui é choro? Não fode, rapá! Eita porra! Não é isso? Quebrou o teclado. Oh, isso aí. Isso, não, isso parece que os caras estão fazendo. Ó, o acampamento. O pessoal vai fazer um acampamento, olha lá. Tá fazendo. Vai tudo tirar férias. Aí, tudo tirar férias, pô. Pescar, tudo tirar férias, olha lá. Ó. Jogar uma redinha. Parece que vai ter. Olha os cavalos, velho. Parece que vai ter um torneio de alguma coisa. Tem que jogar uma redinha, pô. Olimpíadas de hipismo lá em Lineage. Ô Márcio, desculpa falar, mas Lineage já foi época. Infelizmente, já foi, entendeu? A engine do jogo não melhora, o gráfico não melhora, a empresa tá cagando e andando. Esse clássico nunca foi clássico. Não, mas quando? Nunca foi clássico. Mas quando que é clássico? Não é, gente. Entendeu? Esse L2 aqui não é nem pra chamar de nunca clássico. Nunca foi clássico. É L2NA, cara, só isso. Não chama de clássico, não. Me explica um clássico que você chega lá, você faz uma quest, dá 1000 soul shot ou spirit shot. Não existe isso no Classic. Classic não tem essa questão de VIP, é hardcore, velho. Quem jogou Classic na época, não sei a galera aí, mas não existe isso no Classic, velho. Não existe. Classic é raiz. Aisuke, obrigado pelo follow. Continua aí, pessoal. Stag, obrigado pelo follow, Stag. Continua aí, pessoal. E o PVP, o mais nojento desse jogo, a galera, pra fazer o PVP, pensa 3 vezes antes do PVP, porque, eu não vou pro PVP, porque eu, senão vou perder 9% de XP. Ô, velho, pra que você joga MMORPG, então? Não tem PVP no jogo, tem 5 mil play, 4 mil, não vou exagerar não, mas 3 mil é bot. Você vai pra treta, mas Siege tem 300 pessoas na Siege, coisa que deveria ter 1000 pessoas, 2 mil pessoas. Não tem? Tem? Aí se o cara fala, mas você tá falando besteira, velho, não vou citar nome de clã aqui não, mas... Cara, eu joguei no TI, parei lá praticamente no 65. Vai pegar 65 e tem que jogar meses, 3, 4 meses lá, é difícil, não é fácil. 58 e tô desde então, novembro. Não é fácil jogar, é difícil, aí você... Eu vou abrir o jogo. A pessoa que tá inscrita no canal, se quiser... Se descrever é um direito de vocês, mas não, assim... Não, é bem por aí, não... Zé Fel. Você fez a porra de um trabalho, não deu certo, acabou, não foi culpa sua. Isso não existe, não, cara. Não dá, velho. Eu tô esperando só a resposta. E eu vou receber outra... Eu vou ficar chateado de novo, tá ligado? Eles vão vir com a resposta que vou hack. Eu vou ficar muito com raiva, tá ligado? Mas... Ih, mandaram o caule. O mais importante... Ah, meu irmão, vai... Porra. Os caras mandaram o caule no chat, viu? Nossa, a galera tá falando de citando os líderes. Cara, até as pessoas, até os líderes do maior clã do TI quitaram do jogo. Eles foram pro outro server, ou pararam de jogar, foi pro outro jogo. Por quê? Não tem condição de jogar o jogo do jeito que está. Tão mandando piroca no chat, velho. Então. Já resolvi. Aqui ainda. Eu resolvi aqui. Dei bom. Tá ainda aí? Tá aqui. Tá no chat, hein? Tem que deletar a mensagem. Esther, isso, okay. Pronto. Aí. Deu 2 caule ali no chat. Zé buceta. Ô Marcinho, você jogou no TI, não jogou? Joguei, bem no início. Você conhece, claro, o clã Esforço. Não vou citar aqui, mas... Claro, você conhece os caras praticamente. Eu joguei com o Polenta, você sabe quem eu sou, os Aratraz, os caras que tem uma história aí. Então, eu lembro do seu nick. Joguei com o Calapaica também, jogo com ele no Apex Legends. Cara, a gente teve umas conversas uns dias. Cara, não compensa jogar.
Não compensa. Pela questão de... quem ganhou dinheiro, ganhou. Quem não ganhou, tá lá ainda. Aí, ó. Olha aqui outro choro, macho. Mostra aí, macho. Mostra isso aí. Só dá um playzinho pra galera ver. Eu lembro do teu nick lá, usar atrás. Eu te vi, né? Bem no início. Então... Foi uma pessoa mesmo aí, ó. Ó, lembrando que eu nunca tive treta com o Esforço, viu? Só, mas... Eita, é fora, né? Mas eu nunca tive treta com o pessoal do Esforço. Respeito todo mundo lá, mano. Não precisa citar meu nome, não precisa citar meu chave, vergonha. Eu nunca roubei, entendeu? Tem prova disso, essas coisas. Não, não, a questão da galera do citando. Se tiver prova, essas coisas, prova aí, gente. Que é, falar é fácil, entendeu? O problema é, é difícil irmão, é provar, todo, né? Todo mundo é jogador. O que existe é que a pessoa tem um pouco de despeita. A verdade é do ponto que cada um tem que saber conversar. Ninguém tá aqui debatendo, tá xingando, tá soltando, tá ofendendo. Tem que saber respeitar. Cara, queria todo mundo ser top no servidor. Ninguém, são poucos que conseguem chegar a esse nível, tá ligado? 106 pessoas ao vivo com a gente aqui. Vê esse vídeo aí, mano. Virgin TV, obrigado pelo follow, irmão. Vê vídeo, qual vídeo? Esse vídeo eu mandei pra tu no PM aí, ó. Que eu recebi, manda aí. Mas cuidado com o áudio no vídeo não sair na... É, Barge Liu. Valeu, Barge. Obrigado pelo follow, irmão. É aquele do vídeo lá da Nanzinha, lá em... É, da chuva, pra tu ver. Da chuva. Isso chuva. É o quê? A chuva do elfo. Ah, tá. Peraí. Só um minuto. Eu acho que eu tenho esse vídeo aqui. Deixa eu ver. Tem? Deixa eu ver onde eu botei. Deleto o Caule aí. Deleto quem? Caule é... Caule quer dizer piroca no chat. Caule. Ah, isso. Tá. Não, o nome do cara é Cauleiro 97, mano. O cara cria conta só pra ficar mandando caule no chat, velho. Que porra, cara. O cara tem um fascínio com piroca, pelo amor de Deus. Que isso. Mas olha só. Mas é criança. O cara é o opção sexual dele. Isso. Olha, pessoal, eu gostaria. Peraí. Eu quero jogar uma Lineage Classic, galera. Fala a verdade, Não, não. Se tá bom pra jogar do jeito que tá lá, cheio de bot, cheio de gold seller. Eu usei bot mesmo, falo mesmo, não tem problema. Mas só que tem que ter vergonha na cara, velho. Quem usa 50 bot e farma daquela forma, velho, é ridículo. O jogo tá bonito? Vai lá, joga, velho. Não tem problema, joga lá. Não perde seu tempo, tipo, falando mal das pessoas. Só que vá lá, joga, depois você vai ver como vai ser no futuro. Vai ser a mesma coisa dos outros servos, vai ter médio, vai não fechar. Não vai rolar, os caras não vão jogar, eles vão jogar teu level 20 e vão quitar, cara. Gente, tem um vídeo aqui lá do clã de Rafa, os gringos lá no clã de Rafa, falando que como ganhar PVP matando boot. Vê! Vê os caras falando como ganhar PVP matando boot. Cara, você tá numa época de, tipo, pra ganhar PVP tem que matar Buta, porque não tem player, não tá tendo mais player, tá ligado? Eu não tô se o Boot flagasse, eu ficaria feliz. Camex, obrigado pelo follow, irmão, bem-vindo aí. Era bom, mas o Boot ele vai te deixar dar PK nele. Mas é que tá, como eu falo assim, imagina, é porque tá parado, o Cedo tá parado, e, tipo, ele tá parado. Mas qual, tá caindo todos? Não, eu não como sei. Como é que é, alcoolizado? Talk Island ou todos? Talk Island. Eu acho que o único que vai salvar é o Girão, velho. Na minha opinião. Mas o Girão, futuramente, se todo servidor vai ficar gozando o God of Destroy. Vai ficar aquelas pessoas que têm dinheiro. Entendeu? Por que a galera do TI tá saindo de lá e vai pro Girão? É como falei a tu, o TI tá parado, era assim, de treta. Eles estão parados. Mas aí, Zefel, isso é a tendência de todos os jogos da NC Soft. Todos. Só vai. Eu sei disso, só vai ter, só quer ter dinheiro. Então, tá aí, só tem um servidor que tá vindo de gente, pô. Só tem um servidor que tá lotado. Cauleiro, obrigado pelo follow, irmão. Bem-vindo aí, cara. Zefel. Oi, meu colega. Eu sou mais de 8. Colega meu falou assim comigo, cara. Você vai jogar, não vai? Vai jogar sério, né? Beleza, então. Upa, coloca VIP 4. Só prepara com o seu cartão de crédito. Eu falei, por quê? Futuramente o que vai mandar é ir pay to win nesse jogo. Você sabe como é que é, né? Eu falei, eu sei, ué. A gente jogava no Cronos, sei como é que é, ué. Então, cara, é assim, velho. Daqui uns tempos vai lançar uma joinha, vai lançar uma arminha, vai lançar já aquilo ali. Você foi 2-3 meses antes de lançar. Olha pra você ver, já que tá começando a lançar, aí eu te pergunto. É tudo bem, o jogo tem que se manter.
Mas é o retruco, é o retruco que eu digo. O jogo tem que ser mantendo. Qual servidor tá bom pra jogar? Qual servidor tá bom pra jogar? Não tem isso. Não tem isso, não. Não tem, mano. É assim, vou falar a verdade. Ele não morreu. Ele não morreu. Claro que ele não vai morrer. Mas a história dele em si, a maneira das coisas, como ela é um mutante, né? Todo dia está evoluindo, né? A gente sofre com isso. É programa, é boot. Ô, Godrim, tá, fala aí do Clube Clássico, você está sem microfone? Ele tá falando no chat, aparentemente. Não, é libera o teu microfone pra você falar, ao invés de digitar. Ele tá tímido, rapaz. Eu quero que esse microfone. Cara, porque a gente tá botando os pingos nos is aqui sobre o Clássico, cara. E detalhe, essa live aqui não era nem sobre isso, era pra mostrar o Clássico Clube pra você, mas é aquilo, cara. É, a gente, na verdade, a gente procura aquilo que é melhor pra gente. Exato. E eu sempre procuro fazer isso, cara. Eu fui no Skelt, agora eu tô aqui no clube mostrando pra vocês, eu não escondo, cara. Eu mostro pra vocês pararem pra analisar o que vale a pena ou não. Eu quero sempre que vocês se divirtam, pô. Aqui, deixa eu falar uma coisinha aqui rapidinho. Aqui quem tá falando é o Polenta da Esforce. Tem alguém se passando Bem-vindo. Por mim aqui no Discord. Fala, Polenta. Falando que eu tava usando o bot lá, só que não sou eu não, viu? Não, eu sou o Polenta mesmo, a voz dele mesmo, é esse mesmo. Alguém Bem-vindo falou aí, Polenta. Aí. Ah, valeu. Não, foi o ele falou que ele usou, não. Então já deixa bem claro qual é o teu nick original e já passa pro pessoal. Pro pessoal não pensar que é você que tá falando no chat. Cara, o cara não precisa provar nada pra ninguém, não, mano. É porque tem uma quantidade enorme vendo a live do Massivo aí. Os caras estão no grupo. Meu Deus, o Polenta tá falando que usou bot, não sei o quê. Não, eu nunca usei bot, sou contra bot. Entendeu? Então, tipo assim, a gente upa porque a gente é hardcore mesmo. Entendeu? Enquanto a gente jogava, hoje a gente não joga mais lá. Mas só pra deixar claro isso aí. Mas tu não tava hoje lá no. Eu ouvi você falando lá hoje. Eu logo de vez em quando, mas é só mesmo. Ah, você saiu também bastante, então. O som do jogo tá alto aí. Nossa. O som do jogo tá alto aí, pessoal. Mas era só isso mesmo. É esse Kogiro. Cara, o Zabela é do chat, falar que usa bot é a coisa mais fácil do mundo. O problema é provar, entendeu? Não precisa provar, não é obrigado a provar. Só que a gente tá falando a questão de o jogo, não as pessoas que a gente conhece, a gente tá. Estão falando do jogo. O jogo tá prostituído. Isso, não, sim, tá certo. É que alguém aqui no Discord. Paulo se passou por mim e disse que usava bot na moralzinha. Não. Quem falou, eu usava bot mesmo, usar atrás falou. Não, foi usar atrás que falou que isso, ele usava bot. Mas não, eu usava bot. Eu usava bot. Ele não falou que você usava bot, não. Isso aí. É que passaram informação. Pessoal que deve ter ouvido errado. Não, foi um telefone sem fio, cara. Foi telefone sem fio, então. Não, mano, aqui é. Cara, os de boa também, pô. Falando... Não tem problema com isso, não, só. Os caras ficam falando que vocês ficam usando bot full e tal, é porque, porra, vocês dispararam no servidor, apenas isso. Tem um pouquinho de recalque e de, sei lá. Só quem jogou junto sabe como é que é. Então, não, eu tenho um amigo meu que está no TI, ele joga bot. Ele tá no TI. Ele usa bot. Boa noite, aqui dele. É a polícia cibernética, hein? Isso. Oi. aí. Caraca. Bota pra fuder, viado! Não, peraí. Bota pra fuder! Ok, vamos lá. Vamos falar sério aí nessa porra aí. O Godrim. Fala aí, Godrim. Não tenha vergonha da sua voz, não. Sim, estamos. Não consigo abrir a boca. Só perguntar que eu posso responder qualquer coisa sobre o clube. Estamos aguardando por isso. Dê sua opinião, por favor, cara. Tá, né? Eu vim do Giram para o Clássico do clube, tipo, 2 semanas mais ou menos. Sim, eu troquei alguns itens. Sim. Troquei alguns itens do Giram pra vir jogar. Então, assim, eu comecei bem adiantado, comprada quem tá iniciando agora. Quem vai vir com iniciar agora. O que eu posso dizer é que, tipo, cara, questão de bot eu não vi. Então, se tiver, deve ter, mas eu não vi. E eu perguntei sobre alguns outros clãs e, tipo, a galera falou que aqui o bot, se tu reportar, tira print ou filmar,
o GM bane. Agora, tipo, eu não vi bot, mas deve ter, cara. Porque sempre existiu e sempre vai existir bot no L2, então não adianta. É, o problema é você sair impune usando, né? Agora, acontece no NA. O NA, tu vai em Geon e tem um bocado de bot ali e, tipo, ninguém faz nada. Tu pode filmar, mandar Só queria te perguntar uma coisa. Explique pra gente como é feito a questão do VIP com a adena do jogo. Você faz 15kk. Como é que você pega esses 15kk e transforma em VIP? Pra galera saber. Ah, tem plays que vende, tipo, a moeda pra te comprar. Ah, tá. Ah, beleza, entendi. Bom, entendi. Assim, eu não vejo, cara. Mas esse VIP, ele dá apenas o direito de abrir mais uma box, é isso? Sim, pelo que eu sei, só dá pra abrir a box. Não dá nenhum status, nem nada, como é. Ah, então um de buff, de drop, nada disso, não, né? Não. Isso, nada. Entendi. Nada. E o rate é 3x, né? De adena, drop spot. Como é que tá a adena? Tá boa de dropar? Como é que tá, cara, a quantidade de adena? Pô. Assim, eu, como eu tô jogando só fazendo hard boys, então, tipo, eu pouco fiquei falando. Mas assim, quando eu fiz, ela dropou muito bem e, tipo, eu dava pra tirar o dinheiro do SS e ainda sobrava um pouco. Então, não é como no NA que tu fazia e não dava pra comprar nada. Cauleiro, obrigado pelo follow. Esse cauleiro tá te trolando, cara. Valor, obrigado pelo follow. É, cara, o que eu posso fazer, mano? O cara fica dando follow. Eu até agradeço pelo follow, mas foi foda, né, mano? Entendeu? Cauleiro vai colocar o caule no. Entendeu? No chat. É, cara. Nossa, é um fudido pateta. É uma criança. Filho, filho da opção sexual. Cara, o máximo que vai acontecer é isso, cara. O chat do Márcio aí, o cara começa a botar imagem de piroca. Vai dando um ban lá, porque minha internet não tá abrindo não, nem fudendo. Se quiser, eu me dá aí que eu fico também tirando essa boca que eu tô olhando. Meu. Na humilda. Vê lá, achei que o Godrinho, mais uma dúvida. Aí você disse que tá upando em raid, né? Foi fácil pra você arrumar o clã raid, assim, foi rápido? Olha, eu conheci uns coreanos, falo inglês, e eu participo do Discord deles, e toda manhã eles fazem boys. Valeu, então, Teixugo. Foi bem de boa. Entendi, e o horário é baseado no europeu, é isso, né? Eu acho que tem gente pra todo mundo, assim. O lag é grande ou não? O Gurpião pergunta. Eu achei super tranquilo. O Gurpião pergunta, Massivo, pergunta se faz 15kk no mês pra poder pagar o VIP. É uma boa pergunta. Eu tô 2 semanas e eu não tô, tipo, high level fazendo, mas, tipo, assim, eu conversando com outro pessoal que tá no Clã BR, eles falam que tiro de boa. Pra fazer, pra pagar a box. Assim, eu não posso falar por mim, porque eu não tô high level e tirar, mas eu. Quem eu perguntei, tem gente que nem gasta dinheiro, só faz adena e compra dentro do jogo. Depende da quantidade de horas que você joga também, né? Depende da quantidade de horas que você joga. Tem gente que gasta o jogo, né? O pessoal mesmo vai. Sim. Os asiáticos compram tudo, velho. Tipo, trocando ideia com eles compram tudo, tipo, pelo dinheiro. Tipo, dinheiro mesmo real. Então. Ah, eles têm condição. Vai ter. Sim. Eles iniciam comprando tudo, eles falam. Sim, isso. Eles compram, eles não fazem. Eles não vão fazer amizade. O dinheiro da Coreia é mais ou menos parecido com o dólar. Então eles fazem uma amizadezinha ali, dá uma choradinha já. 112 pessoas com a gente na live, pessoal. Muito obrigado demais pela presença. Sacanagem. De vocês. Ah, bacana, cara. Bacana. Então é isso, cara. Dá pra você jogar com classe de suporte como main, né? Pra quem gosta. Sim, aí de shop, de. Pô, se tu fizer, eu acho que. Pra quem não quer gastar grana de real, tipo, comprando a DNA, fazer uma classe suporte aqui. Isso que tá, na verdade, é que tá me tirando o sono, é a questão de gastar grana, mano. Porra, eu gastei uma grana aqui, então, caralho, mano. Mas aí que se tá, parece. Eu também, eu tô querendo vender, cara. O que eu consegui vender aqui no eu acho que se... um dia, eu vou recuperar, sei lá, um terço do que eu investi, mano. E olha que, o Rafael tem um app 56, né? 58 com todos os buffs, cara. Isso é uma porra. Todos. Isso aí vai ser meu galinho de ovos. Eu troquei algumas coisas do girar, tipo, não muito, mas eu troquei e deu 400kk. E mais um 7 boys B. E pra mim, tipo, foi muito fácil agora. Começar no segundo clube agora. Eu acho que quem quiser vir querendo trocar coisa, eu acho que, tipo, se for high level, acho que troca por muita adena e, tipo, em uma semana, 2 semanas, fica pegado. Level alto e compra itens bons aqui. Mas você pegou desde zero? Char, sim. Pegou um char pronto? Já? Sim, peguei zero. Zero. Só fiz hard boys. Tipo, desde o 20
pro 52 que eu tô agora, só fiz Hard Boys. Entendi. Interessante. Então aí, pessoal, vocês... Na BD, eu preciso... L2 Clássica aí, obrigado pelo follow. Cara, hoje olha, é era do clássico, né? O que a gente tá fazendo, na verdade, aqui, te dando opções, cara. A gente nem tá falando, pessoal, não vem aqui pro clássico oficial, porque... Apenas que eu falo, cara, você tem que ser doido, tem muito dinheiro na bag pra vir pra jogar no clássico. Entendeu? Você tem que gostar do jogo, tem que gostar muito do jogo. E é por isso que a gente só fica na gente aqui, gostoso. Eu acho que o que o Bodrin salientou a respeito do... dos bots e tal, que deve ter tudo, ok. Acho que às vezes a pessoa que fala que a gente fica chorando, fica falando do mesmo tema, é que ela não entende que a indagação e a nossa indignação é justamente que a gente sabe que tem bot, ok, tem bot, tudo bem, mas não tem alguém para punir esses bots, não tem uma equipe empenhada em combatê-los. Se houvesse, por exemplo, uma equipe ali que se mostrasse presente, poxa, cria muito, mas também se bane muito, ok, a gente não consegue ver isso, entendeu? Eu vejo bots que upavam comigo em Hades Academy quando eu tinha level 3840 e hoje eles estão em Encanted Valley. Os mesmos bots que eu reportei naquela época, 3 meses atrás. E aí? Tomando cu, pô. Não é banido. Simples assim. O NA não tem administração, é só. Tipo, deixa lá e pronto. Não tem nem permissão pra dar ban em bot. Se duvidar, é só gêmeo de evento. Foi o que vocês explicaram. Uma coisa dessa, cara. Uma coisa dessa. Não é por isso que essas coisas que o pessoal fala, às vezes, você acha que é uma teoria do caos, mas não é. Vai ver que os próprios pessoal da NCSoft botam os bots aí pra ganhar dinheiro, pô. Afinal de contas, tem conta pra pagar também, né? Sim. Todo mundo tem conta pra pagar. Pois é, então, sei lá, cara. Não sei, bicho. Eu não afirmo, vou dar uma tapa na sua cara, já. Entendeu? Eu não afirmo, mas eu também não vou dizer que, cara, eu não vou dizer que não, sabe? Sei lá, eu acho meio teoria do caos, mas faz sentido. Uma pergunta também, o Godrin, você acha que tem algum lugar que vê o número de players ativos no servidor? Não, cara, não. Mas assim, tem uma quantidade razoável de players, tipo, principalmente pela manhã e tarde, eu consigo fazer hards tranquilaço, tipo, acho o plays muito rápido. É porque o bom de servidores europeus é por causa da questão do horário. Mas a gente que é BR, né, jogando, a gente fica meio... Não, é, sim, sim, mas um redutor de ping pode ajudar, né? Tem redutor de ping é bem cheio, tipo. Hora de semana é mais cheio pela manhã e tarde, eu acho, assim, tipo, segunda, terça, quarta, pelo menos. Sim, mas você acha que ele quer dar uns 2 mil, 3 mil? Cara, eu acho que dá entre 1.500 a 2 mil. Eu não tenho uma noção, porque todo mundo tá high level, então, tipo, meu nível ainda, tipo, não tá assim, pra ver. Mas tem muita gente que tá a nível alto. As sedes são cheias, velho. Você pode jogar no YouTube lá, a sede de domingo, de Adem, tipo, tava cheio de gente. Manda Rollback, manda um sussurro pra mim, cara. Bacana, legal. Obrigado aí, cara. Nada. Então, pessoal, eu acho que nós debatemos aqui, nem foi a proposta da live hoje, mas caraca, foi super show de bola, todo mundo colocando suas opiniões aqui, o pessoal do clube vindo aqui, dando opinião dele, até o pessoal da Esforço apareceu por aqui, nada contra vocês, né, pessoal, fique claro, isso aí, não tem nada contra vocês não, pô, vocês jogaram no meu servidor, muita gente disse que vocês davam bot, cara, mandava vir, mas acredite, eu tava na cola de vocês. É que vocês não viam, mas eu tava na cola de vocês e eu não vi a galera usando o bot. Às vezes que eu consegui rastrear vocês, eu não vi. Se eu pegar vocês usando o bot, era ban. Mas eu não peguei, acreditem se quiser. Eu não peguei esses caras usando o bot lá no meu servidor. Senão, não... Mas enfim, então, cara... Então não adianta você falar que eles usam bot, que eu mesmo não peguei os caras usando o bot. Não tô puxando o saco, eu quero que se o Rimura vir de gracinha, meu irmão, é x1 eu e ele aqui na porrada, mas tudo bem, meu. Tem que ser justo, né? Pois é, porra.
Falando em bot, tinha uns caras querendo ver aquele vídeo lá da Nanzinha, só que eu não consigo mandar. Deixa eu botar aqui, pessoal, vou botar o vídeo da Nanzinha aqui pra vocês. Vamos lá. Da Nanzinha acho que eu não vi, não. Vamos ver. Olha a fila da galera aí chegando, ó. Vai olhando, pessoal, vai olhando. Que bizarro, cara. Meu Deus, cara. Eita. E o cego? Eles sabem que eles vão fazer isso? Eles estão indo se matar pra dar de level, entendeu? Eu falo eles a vocês, se matar. Se fosse pouco, fosse alguns só, era de boa, mas não é de... Não, mas olha, presta atenção no nick, a quantidade de bot BR que tem, velho. Sim, tem é muito, cara. Eu fico vendo isso também, fico reparando isso também. Eu me divirto mesmo assim. Ah, vocês entendem. É tranquilo. É meio difícil se divertir, mas você olha, é tão triste que chega a ser engraçado. Exato. Famoso Ripper. Sim. Ri pra não chorar, meu irmão. Cara, que bizarro, brother. Olha isso, cara. Entendeu? E com essa questão dos pendantes. E agora saiu a porra do Golden Buff Fruit também. Deixa eu ver se eu encontro aqui a print. Não faz sentido ver essas joias. Esses pendentes não faz sentido. Esses caras lançam uma joia praticamente melhor do que uma joia boss. Pra mim não faz sentido. Cara, ser melhor do que uma joia boss é realmente bizarro, velho. Ué, pra que matar joia? Então pra que você vai fazer boss no jogo sabendo que tem uma... Não tem lógica, velho. Não tem resposta pra isso. Deixa eu aumentar aqui pra galera ver. Acho que nesse soft dessa assim, gente, vou lançar uma parada aqui. Aí os caras pensam, opa, vou lançar esse trem aqui. Opa, esse trem tá bom. Vou colocar mais merda num trem. Piorar o trem aqui. Vou lançar esse trem desse jeito mesmo. Os caras não pensam de lançar, velho. Já sai lançando. Tá ali, dinheiro, irmão. Tá ali, pessoal, Golden Fruit Buff. Vejam vocês mesmos aí, olhem aí o que lhe dá no status. E isso aqui é diretamente influenciável no PVP. Entendeu? E olha o preço. Imagina isso aqui numa Siege. Entendeu? Isso aí você compra 54, 54 Nikons, porra. Não sei quanto deve dar essa porra aí, mas é dinheiro. Não é. Olhem bem o status. Eu vou ler aqui por 20 minutos. P ataque e M ataque mais 12%. O P e o MDF também é 12% no P ataque e M ataque. E P e MDF 15%. Max, HP, CP também. HP, CP e MP mais 20%, 25%. O P e o M critical rate mais 10%. E o Critical, e o P e o M Critical Damage, que é Physical e Mágico, mais 5%. HP e MP Recovery, mais 30%, e você ainda ganha mais quanto de você ainda ganha mais 10% no PVE. E aí, mano? E 20 minutos. E aí? O tempo dele é de 20 minutos. E você pode morrer que o buff não sai, ele vai ficar lá os 20 minutos. É como se tivesse com aquele buff do profeta, né? De não perder os buffs quando morre. É mais ou menos isso, um buff que o profeta tinha. Tá virando private esses praticamente a bosta. Tô inventando cada coisa. Isso é clássico? Da onde que isso é clássico? Nunca foi. Obrigado, GMTS. Daqui a pouco eles vão lançar asa no jogo também. Vai fazer só falta uma lagazinha no jogo. Você vai matar o Valakas pra dropar a asa. Só falta uma asinha, colocar purpurina no jogo. Matar o Baium pra dropar o cabelo. o cabelo Baium já tem, já praticamente. Né? Robert, eu não tô achando o seu sussurro, cara. Não tá aqui, não. Ô, Márcio, pra esse daí é o mesmo game client do... É o cliente do Classic Skelt da 4Games. Deixa eu tirar aqui o print. Tá aqui, pessoal. Isso aqui saiu na última manutenção. Na atualização. Agora é o seguinte: cada quarta-feira é um momento de terror. O que será que vai entrar no Cash Shop? Exato.
Um carrinho, uma motinha, um, sei lá, um cavalo que voa, um unicórnio. Entendeu? E ainda tem a questão dessas montarias, que ela também influencia diretamente no PVP. Você tá no PVP, tá vendo que tá morrendo, montou, vazou. Não tem uma... Você não fica, tipo assim, não tem uma proibição. Ah, você tá frag, não pode montar. Não tem isso, devia ter. É verdade, essa é uma boa, né? Boa restrição. Entendeu? É, pessoal, quantas perguntas que tem me feito aí, se eu vou continuar no Classic oficial? Tipo, se eu for jogar, vou jogar no clube. Eu gostaria muito de estar no Horiu. Mas eu sei que a galera não vai pra lá. É uma pena. É uma pena, porra, vocês não darem uma moral pro Horiu. A comunidade BR fica babando muito, muito ovo de servidor gringo e não tenta dar chance pro servidor BR, velho. A verdade é essa. Por diversos fatores, obviamente, principalmente por questão da maioria da... A fama antiga do Horiu também. Tem a fama antiga do Horiu, mas, cara, tem muita questão de o pessoal falar, ah, porra, mas servidor, enquanto servidor gringo dura o quê? 2-3 anos, a maioria dos servidores BR não dura nem 3 meses. Tem isso também, cara. E acaba que o pessoal tirou muito, acabaram com a credibilidade de todo servidor BR de L2. Só que isso acaba prejudicando muito, cara, porque tem muita galera BR, como o pessoal do Horiu, por exemplo, tá querendo fazer um trabalho da hora, pra, tipo, um servidor da hora pra galera ficar, mas o pessoal não vai, tá ligado? Por diversos fatores, também tem a fama do Horiu, mas acaba prejudicando muito, cara. O servidor parece ser bom aí, tipo, tem 100, 150 pessoas online. É complicado, cara. Aí o pessoal não vai porque não tem número e também não quer dar uma chance pro servidor pra dar número pro servidor. Aí fica nessa onda aí e ninguém... E nenhum servidor BR faz sucesso, de verdade. Enquanto o gringo tem qualidade, nós BR tem quantidade. Toda semana abre um servidor, mas não tem qualidade no servidor. Ah. Pois é. E outra coisa também, 90% não, né? Quase 100%. Comunidade BR é tóxica. Continua, termina o seu argumento. Não, é tóxica porque não respeita, entendeu? Não sabe ajudar o que tá jogando ou tentar ajudar. Já mete o pau. O gringo não. Ele tenta ajudar e ajuda, pelo menos. Isso é verdade, cara. Isso é verdade, entendeu? Porque eu já lidei muito com comunidade estrangeira, eu já joguei muito jogo global, cara, tem muita gente tóxica na gringa também, mas o que tem de gente receptiva, que te ensina do jogo, que, pô, cara, toma aqui uma ajuda aqui, igual o Zé Fel me ajudou com a massa, também me ajudou, pô, o que tem de gente assim, lá pra fora, cara, que querem, que, tipo, eles sabem que quanto mais você ajudar as pessoas, mais gente vai ter no seu jogo, porque o pessoal acaba animando, pô, a comunidade, pô, receptiva, a galera, porra, tá querendo ajudar e tal. Isso acaba atraindo muita gente, cara. E o BR, essa galera BR, é muito tóxica, velho. Você vai lá, pô, cara, não sei o que você quer, cara. Pesquisa no YouTube aí, mano. Não sei de nada, não. Se fode aí, vamos se exploda aí, mano. Eu vou pensar bastante sobre... Amanhã na live, amanhã, 8 horas. Eu vou pensar direito sobre isso. Eu só quero que o pessoal saiba que eu tentei, viu, pessoal? Eu tentei mesmo. Tentei mesmo. E, cara, a gente forma uma galera bacana aqui, vem pro clube. Se formar uma galera bacana, uma equipe que jogue junto, a galera aí no Discord tá convidada também. Entendeu? Que não seja, principalmente que não seja um babaca, que não seja um troll. Que eu não suporto conviver com gente assim. Que vem pra cá pra rir, conversar, sabe, se divertir. Estão todos convidados. O Discord tá aqui pra isso. Peço desculpa ao Rafa, entendeu? O Discord tá aberto pra galera do... O Discord ainda continua aberto pra galera lá do Clã Bob, se quiser vir pra cá, eu já criei as salas. Mas tá foda, cara. Eu não tenho dinheiro pra manter isso. Eu não tenho dinheiro. Não tem dinheiro, Se você pensar num jogo competitivo, se você jogar pra se divertir, tá ligado? Ah, pegar level 50 aqui. Tá, pessoal, boa noite aí. Boa. Boa noite. Essa foi uma brincadeira que deve ter me tirado aqui uns 300 pau, cara. Só informar uma coisa sobre o Classic Club. Informe. Ele
E se você tiver dois PC diferentes, você consegue logar suas contas. Não, eu não tenho. Ah, é? Um notebook e um PC. Ah, mas é porque não conta como se fosse duas boxes, tá ligado? É como se fosse uma box por IP. Tá é pelo, então é pelo IP da máquina, tá? Não pelo IP do negócio. Não, não, eu vi GM falando isso no fórum, ele possibilita que você logue, sei lá, você tem um PC, você tem dois notebooks diferentes, você logue um em cada, sem problema. Eu acho que eu acho que o box deve ser por ID da máquina, não por IP. Sim, sim. Não. É, porque eu vi um cara, inclusive um brasileiro, questionando lá, que ele e a esposa dele jogava, e ele jogava sem problema, mas ela no PC dela e ele no PC dele. Será que se fizer uma máquina... O problema é que é suporte, né? Você vai ter que fazer praticamente quem joga de DD, mago, tanto faz a classe, vai ter que fazer um Blade Dance, ou um Song, ou um Warcry, ou tem que... Aí é como? Já tem que ter três PC, como você faz? Não, é difícil, porque essa é meio que uma solução meio elitista, né? Não é todo mundo que tem. Ou você joga com CP, ou você joga com CP fixa, com a galera, gente, vamos fazer uma CP e cada um joga com a classe que você gosta, mas que seja uma classe que não seja repetida, ou sei lá, velho, cada um se vira. Vamos marcar o seguinte, amanhã, às 8 da noite, a gente vem pra cá pro Discord e decide o que a gente vai fazer o quê. Chato. Beleza? Então, o pessoal do Discord tá convidado. Peço, pessoal, que vocês não retenham, por favor, não retenham. Porque eu repetindo mais uma vez, eu acho que eu já provei que, cara, eu gostaria muito de seguir em frente aqui no Clássico. Independente das merdas que teve. Não, é difícil, das merdas que tem. Teve não, que tem. Que tem. Que vai ter ainda, né? E ainda vai ter, bem colocado. Pessoas vão falar que é choro, ó, chegou um BR aqui, ó. Olha lá. Chegou um BR aqui. Adena aí, tio, me dá Adena aí, ó. 5kk de Adena aí, tio, me dá item aí. Adena Prish. Adena Prish. Adena. Oi, eu jogo L2. Entendeu? Vocês dessa comunidade aí do Put. Isso aí é das antigas. Oi, eu jogo L2. Quem desse fosse igual a Betina, né? Investiu R$1.500 e ganhou 1.000.003, né? Olha quem aí. Dera. Mas não é assim não, tá? É 3 meses jogando pra ganhar 1 milhão. E olha lá. Ou então é basicamente a conversão. Deixa eu pegar o Discord pra vocês. Tá, inclusive, gasta R$1.500 e ganha 1 milhão de Adena, tá ligado? É, tipo isso. Amanhã eu coloco aqui no bot o bot do daqui do chat, hein, pessoal? Pelo amor de Deus! Eu sabia! Depois eu boto aqui no bot do chat o Discord, eu não botei. Que isso, Márcio? Ih, no bot aí! É um pó da mole. Entregou ao vivo, hein? Caralho, tá aí, pessoal. Bot do chat, cara. O chat tem bot. Bot! Tá cheatado, olha o cara. Então, pessoal, vamos fazer o seguinte: amanhã a gente decide. Amanhã a gente decide aí. Opa. Entendeu? Estão todos convidados aí. Quem quiser vir pra essa empreitada aí. Não sei, cara. Vê alguém aí que queira ficar de frente com o clã. Eu não vou ficar. Galera, eu queria só dar um parecer. Posso dar um parecer aí? Eu tô assistindo a stream. Com certeza, pô. Cara, é assim, ó. Eu jogo Lineage desde 2006, entendeu? Joguei muitos anos esse jogo aí. E fiz tudo que dava pra fazer no jogo, entendeu? Pô, peguei hero e tal. Sempre no oficial, sempre gastei meu dinheiro lá. Eu não sei como que dá pra jogar esse jogo sem bot, velho. Bot é bom demais, não tem como. Não é o problema você não usar. O problema não é você usar o bot. O problema é você prostituir o bot, ou você ter uma família de bot, ter uma empresa de bot. Esse é o problema. Não é nem a questão de você usar. O problema é o impacto que Não, velho. Eu vou colocar pra vocês ser como um funcionário de uma empresa, tá? Como é que funciona? Você tá na empresa, você tem que melhorar a performance do seu trabalho no dia a dia, certo? Para isso, você tem determinadas ferramentas que te ajudam. Automatizar a produção. Exato. Você tem a ferramenta de macro no Excel para automatizar, Power BI, etc. Enfim.
isso aí é um bot. Você tá usando bot pra automatizar a sua produção, pra melhorar o seu, a sua qualidade no trabalho. O bot no jogo, nada mais, nada menos, que é um pouquinho mais avançado, um pouco mais roubado, a mesma coisa. Hoje em dia, pô, eu tenho 30 anos, eu não dou conta de ficar jogando jogo todo dia como eu jogava antes. E ao mesmo tempo, eu quero me divertir no high-end no jogo, fazendo PVP igual todo mundo. Imagino que a maioria das pessoas que estão assistindo essa stream e as pessoas que estão aqui nesse canal também não tem o mesmo tempo que teriam há 10 anos atrás. Ah, velho, eu sou contra bot, todo mundo sabe disso. Eu tipo, eu não vou ficar te recriminando, isso é sacanagem, não vou ficar aqui te xingando, entendeu? É, eu te entendo, eu mas, sou contra. Por exemplo, no próprio exemplo que você falou, no serviço, eles fazem isso pro bem da empresa, só que... Pois é, e o bot faz isso pro bem do serviço, se você for... É questão da economia do jogo, né? Então, mas isso, ao mesmo lado que as pessoas imaginam... Porque influenciando em mim, que tô jogando normal, e eu tô me ferrando, entendeu? Não, cara, eu preciso dizer que é o seguinte, eu vou dar parecer de quem jogou no oficial há muitos anos atrás e continua jogando. Sem o bot, eu só tô falando assim, sem trollagem mesmo, tô falando na moral, assim... Eu tô ligado. Do meu ponto de vista. Você fala que é só assim, economia, né? Cara, o bot aquecia a economia demais, porque você não tem gente que fica farmando material... Sabe quanto custava, por exemplo, um set Doom, sei lá, vou botar um Bop, antigamente, no oficial, era ridículo, velho, era ridículo. Eu vendi um Bayon na época que, assim, o real era muito inflacionado, tá, e você com, sei lá, velho, com um real você fazia muita coisa. Eu vendi um Bayon por 3 mil reais, e assim, com 10 mil reais você comprava um Celta 0 km, entendeu? Isso no oficial há anos atrás. O cara parcelou no Mercado Livre um computador pra me pagar o Bayon. Então você imagina o que que era 300 milhões num BOP, 300M. Era muito caro, cara. Era muito dinheiro. Então assim, com a chegada dos bots, isso facilitou a vida de todo mundo. Quem usava e quem não usava. Bom, porque o bot ia lá e farmava o material pra você, e você ia lá e comprava o material barato do cara, entendeu? Mas o farm de anãozinho antigamente também era bem mais... Eu concordo, né, então, assim, fazer uns itens antes, sei lá, eu concordo 1000% com vocês no sentido de, tipo, pô, o Massivo abre a live, aí ele olha a galera passando lá em Glúdio, isso aí realmente perdeu a mão, acho que por ser free to play o jogo, a galera entra e acaba com o jogo apelando mesmo, bota tudo que dá no bot, entendeu? Ó, eu vou falar aqui, eu vou devolver uma coisa. A raiva toda é saber usar uma coisa. O que tá acontecendo agora, o NA, tá uma coisa. Tá sem freio. Tá exato, sem rumo. Tá, eu concordo. Tá fora de controle. Tá uma bagunça. Tá sem freio. Eu concordo. Eu não me lembro quem usa bot e eu apoio. Mas agora, o cara usar bot do jeito que esses caras estão fazendo com pônei, realmente botando 100 pônei, um seguindo o outro descaradamente, ridículo, pra foder ridículo. Com tudo, isso eu acho ridículo. Isso eu acho ridículo. Ô, Márcio, você acha que deveria ter uma questão de leilão? Sistema de leilão dentro do jogo, tipo assim, abre uma aba, vai estar lá os itens que você quer comprar e você compra. E quem pode comprar esses itens deve ter no mínimo no VIP 1 pra ter esse acesso. Mas ninguém tem dinheiro. Ninguém tem dinheiro. É. Só que tem dinheiro é bot. Mas será que limitaria? Não, limitaria? O bot, ele gasta tanto dinheiro quanto quem faz. Mais ainda, se você for pensar pelo lado do bot, ele quer passar menos tempo possível no bot. Entenda desse jeito, ó. Olha, o bot, ele quer passar menos tempo possível boteando. Eu tô te falando isso porque eu boteei metade da minha vida, cara. Eu vou dizer você mesmo. Do meu lado. Se o sistema da Lineage fosse igual do Black Death, tipo, a Dena, ela não passa. Tipo, ela não passa. A Dena não passa. Oh. Eu queria ver como iria surgir o Sputin. Como seria esse Sputin? Sobre o sistema de leilão, pra você colocar um item dentro do leilão, sim, deveria ser VIP, você deveria ser VIP, entendeu? E aí você coloca o item lá do... Então o cara, pra colocar todos os itens dele lá... Não, pra aí ter eu que já pagar não concordo. Não, mas o cara tem que pagar o bot, tem que ele pagar todos os itens do bot. Aí tem isso aí, ia sair no bolso dele do mesmo jeito. Pensa comigo assim, ó, rapidinho. Você tá usando bot, você tá correndo um sério risco de ser banido, certo? E suas contas valem um bom dinheiro. Você quer upar pra ficar high level e poder fazer PVP. Concordam comigo isso? Concordo. Sim, sim. O principal certo, beleza. Cada conta que você tem no bot, você gasta 7 dólares pra ter ela, certo? Então se você tem 9, só se fazer o cálculo aí, vai dar... Fora que pra você conseguir logar 9, você ainda tem que comprar uma ferramenta que chama Azwin, que custa 30 dólares. Então vamos por baixo aí, gasta-se 100 dólares por mês...
só pra poder botear, entendeu? Uma pare, certo? É, você tá falando. Aí, beleza. Você gasta esses 100 dólares por mês. Você precisa upar rápido, né? Porque se você não upar rápido, uma hora o GM vai aparecer e você vai morrer. Você tem que passar menos tempo possível no bot, ah, e pai, sair... Eu morri, porra? Eu morri, tô aqui sem jogar Lineage? O GM nem precisou de boot, problema, porra. Problema é o GM aparecer pra te dar ban. Esse então, é o problema. O que você tem que fazer? Você tem que comprar VIP, certo? Então você tem que comprar VIP 4 e runa pra todos os 9 chars da sua party, concordo? Então, pensa quanto custa uma brincadeira dessa. Você acha que o cara que tá usando o bot desse jeito, ele quer upar rápido desse jeito, ele é um cara que prejudica o servidor ou é um cara que ele tá tentando chegar no nível mais alto possível pra ajudar o servidor? Ele não é um cara que... É muito caro usar bot. Tá fazendo isso, ele tá ferrando todo mundo, cara. Ele tá ferrando a Adena e ferrando o mercado de Adena também. É caro pra gente que é BR, velho. Uma farma de Adena, um bot... É caro pra gente que é BR, velho. Você pega um cara que... É, gringo, que tem dólar, 100 dólares é barato pra ele, velho, né? Mas é como o Gênesis, como ele tá falando, tipo, comparar o tempo atrás com o tempo de hoje, você não tem tempo pra nada, o cara vai querer botar boot, porra. O cara vai querer... Ele vai querer enfiar o boot. Porque tu acha que os jogos hoje em dia não tem... Você pode jogar jogos atuais de hoje agora. Mal tem suporte, não tem suporte, não tem buffer. Você já compra o scroll de buff porque você te buffa. Por que eles fizeram isso? Porque sabe que as pessoas estão sim com um tempo limitado. E Black Death mesmo, o alcoolizado joga lá. A maioria das coisas é ficar, porra. É uma coisa é ficar porque, como ele sabe que a pessoa passa muito tempo offline, pra o cara não perder tempo offline, não ganhar nada, o que ele fez? Vai pescar? Vai fazer cervejinha? Vai fazer alguma coisa? Porque esse meio de cara... É o cara fazendo coisinha pro cara pelo menos fazer as coisas dele, o dinheiro, o silver dele, tá ligado? É o meio de faturar dele pra não ficar parado, tipo, meu chá não tá parado, ele tá fabricando dinheiro. Mesmo não jogando offline, mas tá fabricando dinheiro. Por isso que os jogos hoje em dia não tem suporte mais, não tem buffer, não tem chá buffer. Porra, quantos personagens no Lineage? É um bocado, velho. O cara tem a barra de buff full, tem que criar todos, gente. E olha lá, viu? Tá tudo ativo. Olha, eu, aquele ditado que tem. Eu vou defender o seu direito de falar, entendeu? De você se expressar. Mas é aquela chora. Mas o boot, ele, ao mesmo tempo, ele pode quebrar, tipo, fazer você jogar. Ah, eu queria jogar tudo no Lineage, velho. Mas não tenho tempo de ficar no computador. Mas eu quero jogar Lineage. Mas tem um boot. Aí eu boto o boot. Beleza, eu boto lá o boot. Quantos aqui compraram a Adena, por exemplo? Eu comprei. Sei que uma porrada... Eu então. Comprei. O negócio, o problema. Exato, é que... a mesma coisa que você falar assim, ah, pô, eu não uso droga. Quer dizer, assim, eu não sou traficante, eu não assalto, mas eu tô comprando droga. Adena. Mas se você comprar a Adena, tipo assim, eu tô parando de jogar agora. Eu te conheço. Você não sabe. Mas eu. Né? Não, isso eu falando. Você não sabe, você bota a mão no fogo por todo mundo. Eu não sei se você usou o bot. É, mas esse que é o problema. Se não tivesse bot, vender a Adena não seria o problema. Ah, eu acho que seria igual. Não. Se não tivesse bot. Se não existisse bot nesse jogo, tô falando. Se não existisse. Se eu tô parando de jogar, minha conta vai ficar parada. Eu pensando assim, opa, eu posso ganhar o dinheiro vendendo essa Adena. Ou vendendo a conta, sei lá, tanto faz. Eu pegaria essa Adena e venderia pra você. Não tem problema nenhum. Eu sou completamente contra compra e venda de o problema chars que e eu, não, mas o problema é que o bot faz 10 vezes mais do que a Adena do que uma pessoa que joga normal. Mas assim, eu vou sou o cara do meio. Não concordo, desconcordo, concordo e aceito. Vamos dizer assim, que não adianta essa briga de eu não aceito o boot, eu sou a favor do boot, eu não aceito o pay to win, mas eu aceito o gold sell, mas não compro gold sell. Essas coisas é de cada um, isso é de cada um, tá ligado? Isso não é uma regra que ser aceita, tá ligado? Tem todo mundo usar boot, não tem todo mundo usar boot, é uma regra de cada um. Eu tenho a minha ideologia, eu não comprei a Adena, o Márcio comprou a Adena. Ah, eu vou ser contra o Márcio? Não, o Márcio tem a ideologia dele. Ele quer antecipar o passo dele. A mesma do boot, o cara quer pegar level rápido. Então ele vai querer upar mais rápido que todo mundo. Ele quer dormir e tá lá o boneco, ó. Tome cacete. Vou dormir, tome cacete. Vou trabalhar, tome cacete. Tá upando. Obrigado aí, Plínio. Tá, então, assim, cada um tem sua... É a sua ideologia. Então isso aí, ninguém vai estar certo aqui. Ninguém vai estar errado. É só cada um ter sujeito de jogar. Realmente, é isso que eu entendo. Exatamente, boot, se não existe boot, é permitido. Cara, assim, eu penso assim, ó.
uma coisa leva a outra, entendeu? Se existe... Ah, não existisse bot. Aí... É, eu vou... Tô desempregado. Aí eu quero... Tipo, tô jogando. Eu sei que muita gente compra a Dena do jogo. Eu tô desempregado e não existe... Se não existisse esse boot. Tô dando um exemplo. Aí eu tô lá fazendo a minha Dena. Quando você tá dormindo, você não tem tempo pra jogar, mas você gosta do jogo. E eu tô lá jogando. Tô lá jogando, fazendo a minha Dena. Aí você vira e fala, cara, velho, não tem tempo pra jogar, vou comprar essa Dena de quem? Opa, eu tenho a Dena pra vender. Eu vou vender pra você. Não tem problema nenhum eu vender essa Dena pra você. Eu vou continuar jogando. E você vai comprar, continuar comprando a Dena. Esse não tem problema, jogador pra jogador. O problema é você comprar a Dena de um robô, de uma pessoa que não tá jogando aquilo. Então, aí agora eu vou pelo outro lado, ó. Eu vou te dizer assim, ó. Imagina se não tivesse compra e venda de Adena. Você acha que existia isso tudo de... Não, é como eu te falei, se não tivesse bot... Não, mas eu tô falando, de mil vendedores de Adena, teria 100. Não, mas se não existisse compra e venda de Adena, se realmente não... Mas o cara fosse lá e banisse todo mundo que comprasse e vendesse Adena e Shark. Mas como você vai banir, a pessoa que dá Adena se tem um trade? Você vai passar um item, vai passar Adena, então... Tem logo de tudo, cara. Eu mesmo, eu vou te dizer, ó, eu tomei ban num anão meu... Que nem bot tinha e nem a Dena tinha comprado. E eu vou te dizer, eu falo de bot, eu defendo bot, mas eu tô um bundão nessa porra desse clássico, de tanto de dinheiro que eu já gastei nessa merda. E infelizmente, não me deixam botear. Porque a galera que tá jogando comigo não boteia. Senão eu estaria boteando. Frenético, não tô nem aí. E eu tomei ban num anão só de passar as Adenas da party toda pro anão. Só do jogo ser free, já começa por aí. O jogo ser free, então, já tem a liberdade de tudo tá aberto. Quando o jogo é free play, aí é outra conversa. Aí não tem... Entende, não, mas você entende que os caras têm uma ferramenta que eles conseguem identificar quem que recebe a Adena e quem não recebe? Mas é soft. Eles baniram meu anão e eu tive que provar pra eles. Eles desbaniram depois. Eu tive que provar pra eles que meu anão não tinha comprado a Adena. Eles foram lá, olharam e desbaniram e pediram desculpa. Aí eles é só cagando e andando pros jogadores. Essa que é real. Não tá nem aí. Uma coisa leva a outra. Assim, do mesmo jeito que o cara pode te banir por comprar e vender a Adena, pode te banir por usar bot ou não. Então, assim, se eles limitassem, se eles parassem, se eles começassem a banir todo mundo que compra e vende a Adena, com certeza metade dos bots ia sumir, porque ninguém ia comprar mais a Adena de mais. Pelo menos uma coisa em você. Ia ficar só os bots que querem jogar. Eu tô pagando por uma coisa injusta. E ele já era pra estar verificando isso. Não, ué. Eu tô com minha conta parada. Eles me fizeram eu ficar sem ter acesso à minha conta porque estão analisando se eu estou usando o hack. Isso aí sim que é injustiça. Isso aí sim. Eu nem falo. Isso aí eu fico puto. Eu falo, cara, interessante. Eu tenho um programa. Então, pessoal, só que eu seria melhor? Tira esse game guard, porra. Arranca essa porra daí. Primeiro mês de jogo aqui, todo mundo tomou ban por usar cartão de crédito, pelo amor de Deus. Não, os caras estavam dando retorno, velho. No VIP, colocava o VIP 4, aí o que o cara fazia? Dava retorno no negócio e tomava ban. É. E olha, tem um moleque na minha party que não tem cartão de crédito internacional. Isso aconteceu com muita gente. Aí o cara ia lá e falava assim, ó, compra o VIP pra mim porque eu não consigo logar, pelo amor de Deus. Aqui, ó, compra, eu te deposito. Beleza? Beleza. Aí você vai lá, compra o VIP pra ele. Aí você compra pro outro, você compra pro outro. Como é que tava banindo? Se você tivesse gasto cartão de crédito, o mesmo cartão de crédito em mais de 3 contas, eles iam lá e davam um ban automático em todas as contas que você gastou. Então teve muita gente que tomou ban no início do jogo porque usou um mesmo cartão de crédito. E assim, não fez nada de errado, viu? Só gastou o cartão de crédito. Mas posso citar o nome de outros jogos aqui? Com certeza. Vai em frente. Vamos lá, se eu estiver falando besteira, vocês me corrigem. Manda. Jogos que deram certo e estão dando certo hoje e não tá tendo problema porque a empresa é competente. Vamos lá. Final Fantasy. Ah. GW2, Guild Wars 2. Guild War. Se eu não me engano, tem outro jogo que eu não tô lembrando de cabeça aqui. The Elder Scrolls Online também. Isso, é outra empresa que... Oh, cara, são jogos que a empresa preza pelo jogo e pelo jogador. Você pode ver que são jogos praticamente comprados e bate-o-play. E não dá merda. Por que a NCSoft não faz isso? O Final Fantasy é pay-to-play. Você sabe por que a NCSoft não faz isso? Questão de dinheiro, velho. Eles querem lançar item atrás de item pro cara comprar. É por isso que tem bot, tem gold series, estão cagando e andando pro jogo.
não adianta a gente estar, tipo assim, discutindo. A gente pode estar discutindo aqui semanas sobre isso, mas a empresa está ganhando dinheiro. Se não tivesse ganhado dinheiro, eles tinham fechado isso. Ela não vai ver nem a live. Ela vai estar nem aí. Dá vontade de rolar na porrada com esses IAM do NCSoft, mas não tem foda, velho. Cara, o problema do Laniege voltar a ter mensalidade é que eles iam enfiar bagulho dentro pra comprar, ia ter loja do mesmo jeito. É, assim, ia ser o Black 10 da vida. Entendeu? Ia pagar um jogo e ia ter coisa de poder dentro do jogo. Tá aqui o pariu, não dá. Esse é o problema, ele coloca um cartaz assim, NCSoft, tá chegando clássico, aí todo mundo, porra, velho, novo, vamos jogar... galera, valeu aí, o papo foi bom pra caramba. Obrigado, cara. Precisando, tamo aí. Não tô querendo reprimir ou oprimir ninguém, não. É só não, papo realmente de que já estamos usando esse negócio, assim, e eu vejo o lado bom do bot, assim, tá? Mas é só isso aí. E respeito quem não usa também. Tem gente que joga comigo que não usa, que nem eu disse aí, eu tô jogando uma party que os moleques não usam e eu sou obrigado a não usar. Mas é conselho de cada um, isso é de cada um. E eu vou lá, mas aí o que eu faço? Eu boto uma boa e velha macro aqui do mouse e vai seguindo e pronto. Então, cada um se vira do jeito que pode. Todo jeito vai ter. Todo jeito tem, velho. Então é isso. Valeu, galera. Parabéns aí pelo trabalho aí, Macito. Nossa, cara, não daria certo, não daria certo se não fosse vocês, pô. É isso aí. Isso aqui é todo mundo junto. O bom é democracia e direito de... Junto e misturado. Todo... Valeu. Junto e misturado. E rapidinho, só pra galera da Esforço que estão ouvindo, assiste tá chegando, hein? Obrigado, Corno Número. Falou. Como vai ser a CIEG? É um clã bot contra um outro bot? Como vai ser? Mas o que ele falou... mas peraí. Agora, vamos parar um pouco a refletir, mas o que ele falou tem um pouco de razão. Se você parar um pouco para entender o que ele falou, vai ter razão mesmo. É sério. Né? Mano, não atrapalhando o meu gameplay. E eu já falei isso, ó. A questão é essa questão. Ó, não me atrapalha. Minha opinião com relação ao bot, por gentileza, é só o seguinte, que eu acho. Isso é um MMO, assim, começando do básico, né? O jogo tem regras, tem uma estrutura, o mercado funciona em cima dela. O bot não deixa de ser uma trapaça. Você vai violar as regras de farm de Mas um é uma servidor. Trapaça, é uma trapaça. O problema tá aqui, tá na raiz, tá na estrutura como o jogo é montado, que obriga o jogador a apelar pro bot pra conseguir ter alguma coisa ser o top do servidor. Não, o que ele quis passar era isso. E não, o que ele mostrou que é isso mesmo, é de boa, mas vamos dar exemplo. O problema é o jogo em si, entendeu? Tipo, tá eu e Márcio, tá eu e Márcio agora. Quer dizer que o L2 está quebrado. Se é preciso o jogador apelar pra bot pra suprir o que o jogo não tem, ele vai apelar. Quer dizer que tá faltando alguma coisa no jogo. O jogo está quebrado. Eu discordo, não, cara. Eu particularmente discordo. Eu ouço a opinião de todo mundo, eu respeito a opinião de todo mundo, mas tipo, olha. Não estamos estimulando vocês a usar bot. O cara tá dizendo que ele acha legal, que ele não isso tem é tempo. Isso é de cada um. Não estamos estimulando. Não estamos estimulando que você use, pelo amor de Deus. O Márcio comprou a Dena. O Márcio falou comigo, Zefé, eu comprei a Dena. O Márcio tá de prova. O Márcio falou o que pra tu? Não sou de acordo. Foi ou não foi? Foi. Eu não sou de acordo. Tu vai estimular um cara a comprar a Dena. Eu fui o primeiro a falar pro Márcio. Eu fui o primeiro, mas como eu falei, isso é de cada um. Isso é de cada um, é seu. Se o Márcio comprou pra ele, precisa, então ele comprou. Vamos dar exemplo, pra mim eu não compraria não, mas pra mim seria bom boot. Porque eu passo dentro de na rua, eu quero botar isso pra upar. Cada um tem o seu jeito de jogar. O que a gente quer frisar nesse ponto de todo esse elo, é que alguma coisa está quebrando o jogo. Ele está sendo quebrado. Pelo boot, pela empresa botando coisa pay to win, ele tá automaticamente tá se quebrando um lado e o outro. Ele não tá tipo. O sistema do jogo não ajuda o jogador. Ou seja, é um drop de Adena que não sustenta o jogador. É isso que eu falei, o jogo está quebrado. Eu discordo. O Márcio agora vai upar, mas tá lá. Tá upando. Ei, eu tô upando, Zé Fé, eu tô... Eita, beleza, aí. Entrou aqui, eu tô matando o boy. Beleza, mano, isso aqui. Vai chegar no tempo do Márcio, que ele fala, Zé Fé, o que foi? Olha, já tô quase um ano, o que foi? Mesmo leve. O que porra foi essa? Eu tô trabalhando, eu tô fazendo outras coisas, tem um canal aí ativo agora, tem que fazer live direto. Vai ter N coisa que algum momento aquilo vai quebrar. E quando quebrar, aí tu vai procurar recurso. Mas já sou VIP level 4.
Eu já tenho meu peidante, já levo 10, levo 5 mais 10. Eu já tenho um item pra ganhar XP, mas não tá dando XP. Caralho, e a Dena? Ela não tá dando. Vai ter uma hora que vai começar a foder a jogabilidade do cara. Aí vai vir o quê? Mais coisa pra comprar. Mais coisa pra comprar. Aí vai vir o seu que tem, de ter dinheiro ou não, tá ligado? Eu gasto no gasto. Só, olha aqui, o Spell Lover. Tá mais papo furado do que gameplay. É mesmo? Tá ruim. Quita então, Dudu. Ah, meu, que clichê. Que clichêzinho bonito. Quita então, lacro, doido. Lacro, mano, lacro. Sabe? Porta da casa e ventinha da rua, mano. Acabou, porra. Cadê o... Acabou, mano. Quem falou isso aí? Vai tomar um banho pra deixar de ser lacradorzinho babaca. Mete vazante, filho. Tem 37 mil stream pra você entrar, mano. Tá ruim, você vai. Tem um bocado aí, tem russo, usa, tem vídeo, cara, russo. Usa a mesma regra que você tava pra você falar merda aqui, cara. Você tá ruim, quita, filho. É simples, cara. É. Quita da stream, caralho. Não é pra ficar falando merda no chat, velho. Mas nós estamos conversando, nós estamos debatendo. Pois é, cara. Mas só pega Pega seu precioso tempo. Uhum. Vai lá no jogo, joga. Fica lá anos, mais anos pra continuar a mesma bosta. Aí depois você vem e fala, não, eu concordava com esse cara, o jogo realmente tá uma bosta. Aí você vai você vai concordar com nós, tá? Eu tava falando com o Master esse dia que é o seguinte, como é que você, level mais baixo, você faz mais adena com level mais alto? Foi o que eu fiz. Se o jogo não é de progressão, o jogo é de progressão. Exemplo, se eu tô level, um exemplo, se eu tô level 20 ou level 30, eu era pra estar ganhando mais adena do que o level 20. Como é que pode? É o contrário. Você não consegue se sustentar no jogo, pô. Você não consegue pagar SS. Você não consegue fazer nada. Isso, pô. Eu falei. O jogo tá quebrado na sua essência. Tô obrigando o nego a botar bot pra conseguir suprir esses falhas. Cara, me explica uma coisa. Como que pode? Eu tô no FT. Level 41. Eu tô em FT dropando ainda adena. Aí você fala assim, caralho, velho, por que isso? Porque quando eu vou pra Alligator, eu não ganho Adena, eu só ganho SP, experiência. Cara, porra, velho, que merda. Então, cara, eu concordo e discordo, cara, dessa bot, questão aí de... O cara falou aí sobre o bot, mas o bot não acaba, pô, na NCSoft não acaba, porque existe um mercado negro fora. As empresas que fornecem a Adena, a NCSoft provavelmente sabe. É só, pô, pra tu rodar teu bot lá, teu programa lá, e vender a tua Adena, vai ter que liberar dinheiro, é tudo dinheiro, pô. A gente é um jogo que a gente gosta, a gente ama esse jogo aí. Mas, o envolve muito dinheiro, cara, é muito dinheiro. Muito dinheiro, fora, entendeu? O bot, ele jamais vai sair. Cara, pronto, eu tava falando pra Zé Fé e o Márcio Cerveja. Cara, servidor private. Tem servidor private que tem mais proteção do que o servidor oficial. Como é que pode isso? O Smart Guard é muito mais forte que esse Game Guard que a NCSoft usa. Vocês estão me escutando aí? É nojenta essa Game Guard. Pra tu ter uma ideia, toda semana eles tiram a script do Adrenaline. Aí vai... A NCSoft não faz isso, é liberado, pô. Um servidor private, de uma hora pra outra, o boot para de rodar. Aí você tem que falar com o cara, o coreano lá, falar não sei com quem, pra ele mandar outro, fazer outro script pra mandar pro cara. Na NCSoft não, você entra, pô, é a boléu, tá nem aí, ó. Dropar um book, fazer alguma coisa, você não consegue, porque tu vai matar um mob, uma porrada de mob de boot pra pegar o book ou o que seja. Dois GMs antigos, pode falar. Eu jogo no clube, faz uns 3 anos que eu jogo no clube. Aí, acho que foi ano passado, eu tava jogando normal, aí só que eu já tava ganhando, já deu vai e tal, eu vou apanhar um book. Aí eu... Tá, fui e loguei o boot, né? Na mesma hora do Neiban. Aí, na mesma hora do Neiban, o jogo dela tá apagar tudo, rasto o boot aqui, e vou dizer ao GM que não tava usando o boot.
Aí eu falei lá com ele, mandei um ticket lá e disse, ô, gente, no clube, né? Só um minutinho, só um minutinho, guarde seu pensamento, não esqueça. Alester Game, muito obrigado pelo seu subscribe, meu querido. Deus te abençoe. Obrigado mesmo. Mais um sub chegando no canal. Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo para todos os subs que eu tenho aqui. É muito importante ter vocês aqui comigo, gente. Alester, Deus te abençoe. Muito obrigado, cara, por ser sub aqui do canal. Continua lá, irmão. Aí eu mandei um ticket pro GM, né? O GM fez, tá certo, eu vou provar você que você tá usando o bot. Esse na mesma hora ele respondeu, né? Aí eu disse, como é que vai fazer isso? Aí ele fez, baixa tal programa, eu baixei o programa lá e tal. Aí ele entrou no meu PC, olhou que sabe, demorou aqui acho que uma hora e pouco. Ele time viu? Vasculhando meu PC, tudo mais. Time viu, sim. Aí ele vasculhou que sabe, chega meu PC e tudo mais. Ó, tá vendo esse arquivozinho aqui, ó? Isso aqui prova que você usou o bot. São tantos euros pra você tirar o seu primeiro ban. O segundo ban é permanente. Fale comigo quando você quiser tirar o banho. Então, foi isso. O GM, na mesma hora, ele respondeu que eu tava usando o banho. Na mesma hora, ele descobriu tudo mais. Provou por A e B, A mais B, que eu tava usando o footer. E foi isso. Aí eu me lasquei todo. Mas depois desse dia aí, eu parei. Mas é, como voltar a falar. Eu acho que, tipo... Só pra terminar aqui, o clube é muito bom, o servidor e tal. Eu joguei no NA também, logo no começo e tal. Peguei level 56, se não me engano. Não, 53. Com Blade Dance lá no NA. Só que, em comparação com os dois, não tem comparação não. O clube é bem melhor. Só tem um problema o clube. Ele demora muito pra atualizar, velho. Tá demorando muito pra sair. Demora muito pra sair as atualizações dele, tá ligado? Isso faz com que os players tipo, cheguem no final do game, muita galera no final do game e tal. É bom que tem várias tretas, tá ligado? Tem vários vídeos aí no YouTube do clube das tretas que falava lá em Toy e tal. São bem massa. Mas tipo, essas demoras é muito foda, tá ligado? Porque você chega uma hora que você quer ver algo novo. 103 pessoas ao vivo aí, com a gente aqui, pessoal. Obrigado muito. Mesmo de coração. Eu vou pra deixar um ponto bem claro, é um assunto que nunca vai ter fim. Nunca vai ter fim, sem vai ser essa mesma ladainha. Alguns vai ser choro, outros vão ser é porque não consegue e etc. Bom, eu vou dizer meu ponto. Eu estou com penalidade, minha conta está desativada. Não sei qual motivo estou. Eu estou aqui esperando. Eu dizer a vocês, por mim. Existem outros MMOs que eu posso conhecer e curtir. Entendeu? Não preciso estar obrigado a estar no Lineage. E como volto a falar, quem segue um canal, eu acho que ele está sendo um canal pelo bom trabalho da gente. Se a pessoa que segue, não é Lineage, Zé Fel, então eu tô fora. Como já aconteceu esses dias, bom, vai estar com privilégio, tem o privilégio de dar o desfalo. Mas assim, eu não vou ficar preso a um conteúdo. Porque eu estou sendo penalizado por uma coisa injusta. Como aconteceu comigo agora. Eu estou aqui sem jogar. Eu não iria nem entrar no Discord hoje. Nem entrar. Aí eu entrei, falei, aqui, conversei um pouquinho. Mas como eu falei. Cara, joga o Lineage que você quiser. Em posse oficial. Se é o Kobe. Se é o China. Se é a Coreia. Se é o Cancunha. O importante é que você jogue o jogo e se divirta. E que dê no seu bolso, melhor ainda. Mas não dá, então vá procurar outra diversão. Ô, Zé Fel, joga com a gente. Vamos jogar com a gente. Falando sobre o bolso aí, eu jogo no clube há uns 3 anos. Eu nunca gastei um centavo no clube. Eu sou level 78, eu jogo de WC, jogo de Warcry. Sou level 78. Então acho que eu jogava com a CP. A minha CP tá meio que parada. Mas nunca gastei nem um centavo no jogo. No clube, na verdade. Essa é a parte que eu realmente não consigo aceitar, gente. Eu não consigo aceitar. Gastar dinheiro pra você poder jogar. Ser competitivo, né, cara? Ser penalizado dessa forma é muito triste, cara. É muito triste. Isso é uma das coisas que me tira, tá me tirando completamente. Eu não esperava. Essa live de hoje, sinceramente, eu não esperava que fosse ter essa repercussão toda. E eu faço pra ajudar, eu faço pra tentar mostrar pra pessoa que você tem opções. E eu ainda continuo falando, eu vou sempre defender o seu direito de falar aquilo que você quiser. Você tem de ter sua opinião. Vieram pessoas que defenderam o bot. Eu digo, eu não concordo, mas ou seja, eu posso ter ser chamado de hipócrita. Eu comprei a Dena. Por quê? Porque eu tô fazendo live, eu tenho que seguir em frente.
aí me deparei com books, tem que dropar books, e vocês viram o inferno que foi. Eu não tô acostumado com isso. Eu não tô acostumado, eu nunca vivi um lineage assim. Nem no oficial, porra. Na época do C1, C2, C3, C4, eu nunca vi isso. Esse é algo novo pra mim, que eu nunca vi essa loucura que é. Entendeu? É um sistema completamente criado e inventado para que você seja um escravo dependente do VIP. Sim. Vocês conseguem entender isso? E muitas pessoas ainda vêm dizer que é choro da gente. Não é choro, pô. Se você diz que é choro, é porque você joga em L2 convulsão. Se você diz que é choro, é porque tu joga em 500x. Ou com o monitor desligado, né? Só que... Entendeu? Se você diz que é choro, não é choro, porra. Ou você usa bot e não consegue ver os dois lados da moeda. Simples. Pagar pra ser competitivo, gente? Que há? Que há, gente? Se fosse pra ser assim, então todo riquinho era pra ser o top, né? Foi, né? Eu acho que é, né? Se fosse pra ser assim. Né? Eu sempre falo, eu só queria ter meu Lineage 2 sem interferência. Todo mundo. Entendeu? Eu concordo plenamente, cara. Bom, pessoal, a live hoje foi super show de bola. Muito obrigado aí por todos vocês que passaram por aqui. Obrigado, Alester, pelos subs. Antes de eu terminar a live, deixa eu ir lá no PayPal, que eu tenho uma coisa pra fazer. Quero fazer um agradecimento, eu quero ler o nome de vocês. Eu quero agradecer ao Tcheco Saito Pereira. Quero agradecer ao Kleber Marinho, Arthur Lima, muito obrigado. Luiz Alberto Silva dos Reis, muitíssimo obrigado. Deus abençoe a todos. Francis Diniz, Hernani Martins, né, que é o nívelzinho gamer, entendeu? Francis Diniz mais uma vez. Luiz Alberto Silva dos Reis, mais uma vez, muito obrigado. Wesley Oliveira, entendeu? E o... cadê? E o Lucas Leandro. Pessoal, muito obrigado. Eu espero que Deus abençoe. Obrigado, cara. Eu tomei um susto, rapaz. Eu tomei um susto aqui. Quem tomou um susto? Do nada. Acho que todo mundo tomou susto. Pronto. Aqui, mano. É que eu deixei no mudo. Tipo, ele infartou, tipo, viu ali, R$2 entrando, bum! Eita porra! Vocês ainda vão me infartar aqui nesse negócio. Pessoal, muito obrigado, eu espero que Deus abençoe a vida de vocês, obrigado pela ajuda. Eu vou trocar esse VIP do Lineage 2 aqui, vou trocar pro quem puder ajudar aí, assim, vou botar um negócio aqui, quem puder continuar ajudando o canal, as doações de vocês sempre serão bem-vindas, e não será mais para poder pagar para jogar no Lineage 2, gente. Quem me ajudou, muito obrigado. O dinheiro foi usado, eu quero avisar que o dinheiro foi usado somente no Lineage. E amanhã, bora ver como é que fica, pessoal. Amanhã, às 8 da noite, chegue junto aqui no canal, aqui na Twitch. E é isso, cara, é isso. Eu quero agradecer imensamente a presença de todos vocês que vieram aqui no Discord. A galera que veio, já foi, que botou sua opinião, que desabafou. É, às vezes, pessoal, uma live não é só feita só de gameplay. Às vezes, a gente precisa parar e botar um ponto de vista sobre tudo o que está acontecendo. Principalmente em cima de um jogo que a gente ama, pô, que a gente gosta. Zentura, obrigado pelo follow, irmão. Obrigado pelo follow. Saber que pessoas pensam como eu. Entendeu? E, mais uma vez, eu vou defender sempre o seu direito de se expressar aqui. As portas de Discord estão abertas para todos. Aqui, no canal massivo, aqui é um fórum. Aqui é um fórum onde você, mesmo estando jogando aqui, mas aqui é um fórum onde você vem e opina. Como vieram pessoas aqui defendendo o bot. Eu não concordo. Eu sou contra? Sou contra. Entendeu? Mas existe. É uma realidade. O que a gente pode fazer? Eu só gostaria que não atrapalhasse o jogo da galera. Como a gente viu aí, lugares aí entupidos de bots, ainda precisando fazer quest e não podia. Os bots vinham da KS. Entendeu? Sim, é, mas outra coisa... Não vou jogar Icarus Online. Não vou. Outra coisa também no club é se você denunciar um bot e tudo mais, você ganha o loot do bot. Maneiro? É, inclusive. Bacana isso aí. Inclusive, eu vou ver como é que faz pra ser streamer aqui do. Streamer aqui ganha moedinha de streamer, olha aí. Tem uma regra lá no fórum do club que você seguindo todos os passos de como denunciar o bot e tudo mais, você ganha todo o loot do bot. Rapaz, que maravilha!
Olha só, isso aí é legal, cara. É uma mecânica da hora, que incentiva a galera a denunciar os bots. É, pessoal, eu só quero que vocês saibam que eu tentei. Eu tentei muito. Tentei muito. Vocês viram o meu esforço. Eu tava jogando bem sério. Eu não cheguei, eu não gostaria que chegasse nesse fim aqui, mas... Amanhã estamos aqui no clube, velho. Quem quiser chegar junto aí, amanhã, a partir das 8 horas da noite, a gente vai sentar aqui no Discord e ver o que a gente pode fazer. O que será que tu vai fazer? Então, sei lá. Pois não. Eu não sei exatamente o que eu vou fazer, mas eu vou baixar pra ver como é que é. Eu já sei. Posso fazer um jabá, então? Sim, pode. Tá. Ó, tô vendendo meu Warlord 58, Full BW, um Orc Poliax mais 3, Flor da Mantite, Pendante level 1 mais 9. Tô vendendo. Quem quiser me manda PM aí, Doc Rafael. Você quer que as pessoas falem contigo como? Talk e-mail, in Island. E-mail no jogo, Talk in Island ou aqui no negócio mesmo. É, pessoal, quem tiver interessado, vê no Discord, chama o Doc Rafael pra uma conversa privada e conversa com ele. Exatamente. Porque o cara também tem outro char lá que ele quer vender e é tudo chato, tá tudo top. Dois tão bons. Eu vou desistir desse NA mesmo. Pode ir na boa mesmo, que o cara é de confiança. Pode ir. Pode vir, que tem motivo pra desconfiar. E tipo, eu vou fazer essa mudança, pessoal, porque eu quero continuar jogando a Lineage 2. É o jogo que eu amo, é o jogo que eu gosto. Também. Todo mundo aqui gosta de Lineage 2. Todo mundo aqui reclama, todo mundo aqui fala das merdas do jogo, porque infelizmente acaba ficando irritado porque tá destruindo uma porra do não jogo. Não a questão do jogo. Obrigado, a questão da empresa. Da empresa. Sim, exatamente. O jogo é magnífico, o negócio é a empresa. Exatamente. Aí o pessoal reclama da empresa porque tá fudendo com o jogo, cara, que tava prometendo ser muito massa, tá ligado? A galera tava se divertindo aqui e do nada começa esse negócio de boot, aí depois vem pendante, aí daqui a pouco vai vir broche, daqui a pouco vai vir... Sabe o que é mais foda? É que na live de apresentação do Classic, o cara lá falou, não haverá itens pay to win. Ah, eu lembro disso. Eu lembro desse negócio aí. Mas você sabe por que eles soltaram esse item, né? Porque viu que tava perdendo algum dinheirinho. Aí, o que eles fizeram? Opa, vamos lançar esse item aqui. É, como eu te falei, é necessário tinha mercenário. Não tem jeito, não. Fato. Não. Pô, tem jeito. Pessoal, eu tô topando a live por aqui, mais uma vez, quero agradecer a todo mundo que doou. Muito obrigado, fundo do coração. Pessoal, mandem loots. Agora não, agora eu tô fechando a live, mas mandem loots porque, caramba... Ajudou muito o loot de vocês, ajudou muito, cara, é muito, e é de graça. Quem não pode doar via PayPal ou PicPay, mande loot, cara, é de graça. Pessoal do Discord, a todos vocês, muito obrigado. Obrigado a todos vocês que participaram, que conversaram com a gente, todo mundo aqui no Discord, obrigado mesmo. E amanhã tamo aí, pessoal, tamo aí numa uma mudança aí, eu espero que seja uma mudança produtiva. Olha aí, o Azeli, valeu Azeli. E amanhã tamo aí, cara, amanhã tamo aí. Vendo o que a gente pode fazer. Valeu. Pessoal, boa noite. Amanhã a gente se vê. Deixa eu ver se meu amigo Chirio está em live. Peraí, pessoal. Não vão ainda. Eu tô pensando em fazer um Glad. Ah, não? Gladzão é massa, hein? Duelistazinho. Cara, eu sou tarado nesse personagem. Eu gosto muito de duelista também, cara. Te entendo, brother. Muito massa. É muito satisfatório jogar de duelista. Pô, o Black Glad é muito caro, né? É igual Asha, cara. Duelista e tem também a questão do CP, né? Eu não sei se é... Ah, não. CP Emilio. Já volto, pessoal. Pessoal, muitíssimo obrigado mais uma vez. Estamos aqui amanhã às 8 horas da noite. Compareçam, embora ver o que a gente faz amanhã. Forte abraço, pessoal. Fiquem todos com Deus. Uma boa semana para todo mundo. Tchau, tchau.